Bom dia a todos, sejam bem-vindos ao canal Terça Livre TV. Eu sou o Max Cardoso e esse é o Boletim da Manhã. Isso aí, pessoal, estamos começando mais um Boletim da Manhã nesta sexta-feira, dia 31 de julho. né? É, fortes emoções aí, como sempre. E a gente pede para você dar aquele like aqui embaixo para que a gente suba de relevância no YouTube. E se você ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreve aí no canal Terça Livre, aciona as notificações para receber avisos de novos vídeos e ainda retransmita essa... É, o link dessa transmissão, né? compartilhe o link dessa transmissão nas suas redes sociais, para que mais pessoas possam conhecer o canal Terça Livre. Né? Então, primeiramente, vou apresentar aqui quem está comigo na bancada: Ítalo né? Lorenzon e Fernando Melo. Bom dia, senhores. Tudo bom? Bom dia, Fernando. Bom dia, Max. Bom dia a tudo que estão nos ouvindo. Muito bom estar aqui com vocês. Bom dia, Ítalo, Bom dia, Max. Bom dia a todos que estão junto com a gente. Agradeço demais aí a presença de todo mundo. Agradeço também o companheirismo de todos vocês de estarem no chat antes da gente começar a transmissão e a preocupação de todos. É muito bom é, saber que a gente tem esse grupo realmente de amigos, pessoas engajadas aí com toda a nossa pauta. Bem, o nosso primeiro primeiro ponto hoje, tá? É, tem a ver com o tema do boletim da noite de ontem. Vocês lembram que nós falamos de um ex funcionário do Facebook? Que havia feito uma denúncia, né? eram três, na verdade, dois ex-funcionários do Facebook e um do Google, fizeram uma carta conjunta aberta, né? em que eles denunciavam aí as políticas de censura do, do Facebook, Twitter. Inclusive, né, o Ryan Hartwig falou que é, existia um conluio entre STF, Facebook e Twitter para derrubar o presidente brasileiro Jair. Messias Bolsonaro, né? Então nós entramos em contato com o Ryan Hartwig e ele está ao vivo aqui conosco, né? É, oh, Olá, este Hartwig, que tal? <laughs> que tal? Como está? Eu yeah, vou falar em espanhol. Eu, Eu falo sí. muito bem o espanhol e sim, é um, é sí, um prazer estar aqui com vocês, comunicando-se com vocês. Amanhã foi um dia incrível com as revelações que nos deu Alan de Santos e, pois, sim, é um prazer pues, sí, es, es estar aqui com vocês. Perfeitamente. Uhum. Antes da gente da gente prosseguir, Mr. Hartwig, deixa eu fazer um um, um esclarecimento aqui para o pessoal que está nos assistindo, né? Coloca a câmera aqui em mim, eu vou pegar, por favor. Né? É, é o seguinte, vamos lá, vamos aos fatos, tá? Para não ficar nenhum tipo de de, de mal entendido aqui. É, o Alan ele teve a ideia de ir para os Estados Unidos para cobrir as eleições americanas, dado o clima aqui, né? Ele não, não foi exatamente um sacrifício para ele desse tomar, tomar essa decisão. A gente achou que seria bom mesmo, né? Ele fez muitos contatos lá durante o, o Cipec, né? Até para ter um descanso também. Até né? para dar um descanso também. Então você, ah, então vai para lá, né? Ele não tinha nenhum tipo de impedimento, né? Então ele não fugiu daqui, né? É, é, não tinha nenhum tipo de impedimento legal para sair do Brasil. Ele simplesmente foi a trabalho. Né? É, obviamente a gente resguardou essa informação até para evitar que ele sofresse algum tipo de retaliação que, pre, que o prevenisse de sair né? é, Alguma ação ad hoc né? para que, evitar que ele sair. Né? É, uma vez lá, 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 lá fora, ele, ele recebeu essas informações né? que ele passou ontem né? e resolveu já tomar a dianteira, como é, como é uma coisa urgente. Né lá ele está atrasado no, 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 no horário, ele está com acho que duas ou três horas a menos que a gente, né? Então quando ele, ele recebe as informações aí e, e, e antes, né, é, é para ele mais cedo do que para a gente, né? E ele já resolveu, né? Como tava todo mundo de descansa, né? Ele resolveu já, né? Sol soltar as informações por uma questão de dever cívico, né? É, nós não temos essas informações ainda, tá? Aqui no terceiro livro não chegou pra gente ainda, tá? O Alan, ele tá, graças a Deus, ele tá protegido, tá tranquilo, tá? É, não tá no Brasil, realmente, né? Como ele falou, de fato não tá no Brasil. Foi para lá para fazer as coberturas da, do, das eleições, né? Então chegou lá, recebeu essas informações e, né? Por uma feliz coincidência, recebeu as informações né? Nessa, dessa forma e soltou, né? Então, é, é isso. Né? Nós temos exatamente o mesmo tanto de informações que vocês têm, que são as informações dadas pelos, pelo Alan. Pelo, pelo Alan tá? Nós não conseguimos falar ainda, né? é, é, não conseguimos ter contato ainda com ele. Tentamos aqui, mas enfim, não, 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 não consegui falar com ele, evidentemente. Mas é, não, não me passou nada mais do que já estava lá. Né? É, não, é, não, não é do feitio do Alan ficar segurando informações. Né? Então, basicamente é o que está lá basicamente é o que está lá, tá? Então é isso, pessoal. É, é, a gente vai seguir aqui a nossa pauta conversando aqui com o Sr. Hartwick, né, Ryan Hartwick, e para falar desse tema que também é muito importante, né, e sobre essa outra questão que o, que o Alan é, tratou, a gente vai deixar ele falar mais para frente, né, quando tiver a oportunidade de, de, né, mais tranquilamente sentar e e, e e seguir, né, com essas denúncias, tá bom? Então é isso, pessoal. Então vamos seguindo aqui, né? Tiradá, bom dia aí também ao Sr. Hartwick. Primeira pergunta, Max. É isso aí. É, é, então se é, ayer hemos visto a carta né? que e uhum. outros dois han han escrito usted uhum. es é um ex funcionário de Facebook. Uhum. Sí? Sim. A, é, é, eu As fui... trabalhado em Facebook. É. Como? Que osteir trabalhado em Facebook. Sí, uh, yo, fui yo trabajé para Facebook. Yo fui ex moderador de contenido uh, uh -huh. para Facebook durante uh -huh. dos años. Entonces, yo trabajé aquí en, en los Estados Unidos, pero me contrataron como uh, moderador bilingüe. Entonces, yo estaba revisando contenido en Latinoamérica: uh -huh. Venezuela, Argentina, Perú, uh, México. Uh, y también revisé contenido en los estados unidos de las elecciones y sí en la carta que, que envié que escribí hablo de la censura que está ocurriendo por todo el mundo es un es un problema global y facebook censura a muchas mucha gente conservadora y también nacionalistas y uh, es un problema grandísimo sí E e e no solo outros dois também han escrito uh -huh. lá a carta conjunta de ayer sim também sim, um de google um que, que se chama zach warhiz e uh ele -huh. também se si querem falar com ele eu estou em contato com ele muito uh, e também outro que se chama zach também que trabalhou em facebook muito uh, uh, so, bem se eu perguntar em português o senhor consegue me entender Sim un poco, uh, I, will, I, will make, I will make the, the question in English uh, and I will okay. translate in Portuguese. Okay. Uh, well, from from the time you, you you worked in Facebook, could you uh, uh, understand why are Facebook doing that to conservatives? Is it a ideological reason or mm -hmm. a, a political reason, a financial reason? Uh, why are they doing this after all? Because uh, conservatives are uh, a big uh, user base of Facebook. So why uh -huh. are they doing this to their own users? I will translate that in Portuguese for so, to our audience. Uh -huh. Eu perguntei para ele qual é a razão, né, que ele percebeu das da, da, das ações do uh -huh. Facebook. Se é por razões financeiras, ideológicas, políticas, né, etc. Um, bueno, uh, Facebook sí, no, no sabemos exactamente sus motivaciones. Um, hay mucha presión política de, de la izquierda para, para que Facebook haga ciertas cosas. Por ejemplo, Antifa. Antifa es un grupo en los Estados Unidos que ahorita está causando mu mucha violencia, pero para Facebook no, no lo categoriza como organización criminal. Entonces, los grupos de la izquierda reciben mucha protección de Facebook, pero de las motivaciones, bueno, tiene, tiene, um, no, no tiene sentido porque si sí están censurando a muchos conservadores y hay muchos conservadores que pagan anuncios en Facebook, entonces, no tiene sentido. Yo creo que es una motivación política. Sí, tiene que ser una motivación política. E há dois anos, Zuckerberg testificou que não há censura política, mas obviamente, sim, sí há censura. É o que uh, eu, yo vi, eu yo mesmo vi. Muito bem. E e nós outros mostrado aqui para em a transmissão de da noite é um, uma parte de, de sua carta uhum. em que abra especificamente do de, presidente de Brasil, uhum. é, é, Jair Bolsonaro. Então, eu vou pedir aqui que podamos compa compartilhar é, o PH, que a gente possa compartilhar aqui a parte dessa carta, eu marquei lá no no grupo, uhum. tá? É, para que as pessoas possam ver, então, a gente mostrou ontem, né, mas quem não assistiu ontem, então, hoje, é, tá aí, isso, isso, vê se o, o áudio dele vai aparecer também na, isso, aí, muito bem, uhum. isso, agora põe aí pra gente, então, a, a carta, então, é, esta é es sua carta, correto? Uhum. Sí, en, en, en mi carta que escribí, um, pues a, hablo de que, pues e, Facebook trabaja, um, a, hace censura y monitorea las elecciones uh, a, a, en todo el mundo. Entonces um, yo grabé con una cámara secreta en, en Facebook um, uh -huh. durante varios meses para exponer exponer expose esto. Uh -huh. Para prácticas. denunciar, sí. Sí, para denunciar. Y, y es, no son algunos moderadores que sean izquierdistas, es uh -huh. es parte de la política, de, de su policy, de que uh, censuran a los conservativos. En la carta también hablo de que permiten que, que un, peri un periodista, jornalista de CNN, Don Lemon, él puede decir que los hombres blancos son terroristas. Uh, esa frase viola, va en contra de las reglas de Facebook. Pero Facebook dio una excepción para proteger a él. Entonces, eso es lo que hacen mucho, dan excepciones para proteger a los izquierdistas. Muy bien. Y, y usted habla ahí también de, de un... un de que Mark Zuckerberg había hablado en Estados Unidos el día 29 de julio, ¿no? Uh -huh. ¿Y, y de, de, qué, de qué ha sido eso? ¿Qué, qué, ¿Qué ha pasado ahí en Estados Unidos que han llamado a Mark Zuckerberg para, para uh -huh. hablar? Sí, um, pues en los Estados Unidos hay millones de conservadores que han sido borrados de Facebook. Uh, uh -huh. De hecho, el, el hijo del presidente Trump, Donald Trump Jr., él también fue censurado el martes de esta semana por compartir un video que, que habla de, de un tratamiento para de COVID, de la coronavirus. Entonces, el mismo hijo del presidente fue censurado. Um, Mark Zuckerberg, hace dos años, en 2018, testificó por la primera vez y él testificó que no hay censura política. Y el, el miércoles, Uh, testificó uh, el, el miércoles el congresista Matt Gates. Él hizo preguntas a Mark Zuckerberg. Yo yo he comunicado con congresista Matt Gates y uh -huh. le he dado muchos documentos los cuales no, no han sido revelados todavía. Yo le di, yo di mucha evidencia al congresista Matt Gates para y de hecho el lunes Matt Gates envió una remisión criminal criminal referral. A, a Mark Zuckerberg por por mentir a Congreso porque entonces si sí es algo muy serio muy criminal porque uh -huh. Mark Zuckerberg mintió he lied uh, allegedly lied um, a uh -huh. Congreso y por eso lo están investigando uh, el, el Departamento de Justicia the Department of Justice está investigando ahora a Mark Zuckerberg por lo que por lo que dijo muito bem sea você aqui podemos ver aí algo muito muito grave não muito sério aí ocorrendo em uh -huh. em Estados Unidos agora e eh, você também ha dicho em sua carta especificamente em uh -huh. que há eh, algo contra o presidente Bolsonaro ¿no? de uh -huh. Facebook e Twitter aí podemos podemos con, compartilhar uh -huh. aqui com o pessoal aí então uh hay -huh. aí, aí lo pones, não, including uh -huh. in Brazil, where the federal judiciary is colluding with Facebook and Twitter against Brazilian President Jair Bolsonaro. Então você uh -huh. poderia falar um pouco desto, de ou específicamente especificamente, porque isso é es o que mais eh, uh -huh. no, no, nos interessa a nós e a, a todas uh, as pessoas que nos estão escutando e vendo agora. Uh -huh. Pues sim. Sí, um, Sí, es cierto, como Facebook sí está interfiriendo en, en, las, en las elecciones. Um, bueno, en cuanto a Brasil y Bolsonaro, um, yo, yo vi un poco de contenido en, en portugués. A veces me llegaba contenido en portugués. Mm -hmm. Y uh, Facebook permite imágenes de, de violencia contra Bolsonaro. Uh, si sí, es una caricatura o cartoon, like drawn by hand. Uh, uh -huh. Se permite uh, una imagen de violencia contra Bolsonaro. Y cambiaron hace como un año, cambiaron la, las reglas, la póliza en cuanto a esas imágenes. Entonces, um, yo puedo, por ejemplo, poner un, una imagen de un cuchillo contra la, el, el cuello de Bolsonaro. Eso se permite. Um, entonces, también hay, hay grupos, hay muchos trabajadores de Facebook en Brasil, y hay un grupo que se llama Brand Safety, como seguridad de la marca, por decir. Y, y um, ellos categorizan cosas que son políticas o no políticas, o por ejemplo, categorizan uh, si, si, la, si Jesucristo, si la muerte de Jesucristo es, es real, es real, o. Mm -hmm. Entonces, um, pues sí, sí, Facebook es, tiene mucho que ver con la influencia de, de temas políticos y, pues, desafortunadamente, el, la Supreme Court, la Corte Suprema de Brasil, está coordinando y trabajando junto con Facebook para censurar a, a Bolsonaro y a sus apoyantes. His, mm -hmm. Sí, o sea que hay, hay una censura específica. Yo puedo decir eso: hay una censura específica por parte de Facebook y Twitter hoy contra Bolsonaro y sus apoyadores. ¿Es eso? Sí. ¿no? De lo que yo vi, sí, sí. Las, las reglas que cambiaron favorecen a, a los que están en contra de Bolsonaro y permiten más censura contra contra el, uh, Bolsonaro Supporters, contra apoyantes de Bolsonaro. Y usted ha hablado también de, de una censura contra la religión. ¿Es esto? Yo, yo no he entendido muy bien esta parte. O sea, uh -huh. hay también una censura contra cosas del cristianismo, por ejemplo. Sí, sí, hay, hay um, discriminación contra cristianismo y también catolicismo. Uh, so, entonces, hay, por ejemplo, hay muchos memes en, en México que había también contra en cuanto a Jesucristo. Entonces, hay memes que muestran a Jesucristo en la cruz, pero con, en una posición sexual muy explícita, uh, muy inapropiada. Y esas imágenes se permiten. Pero al, al contrario, si muestra una imagen de Mohammed igual en una posición sexual, con uh -huh. un animal, pues uh -huh. eso no se permite, es, es mensaje de odio, hate speech. Entonces, si sí hay discriminación en cuanto a eso, um, y también, pues en cuanto a los abortos, uh, la política, la policía de Facebook uh, no define fetos como fetuses, no define fetos como humanos. Entonces, yo puedo um, decir, uh, Advocate para violencia contra fetos y un feto no es un humano entonces el aborto para, para facebook un aborto un abortion, no es una violencia no es una violent death no es una muerte violenta para facebook mister hartwig uh, how this censorship is done on facebook uh, the moderators uh, they uh, exclude The content or block the users, block pages. Uh, uh, how does the, the mm -hmm. censorship uh, works. works on yeah. Facebook? Yeah, um, la la política, las reglas que nos dan son muy muy específicas. Entonces, uh, en la mayoría de los de los casos, la censura ocurre porque Facebook nos nos da instrucciones, nos da direcciones. Bueno, instrucciones de cómo hacer las cosas. Entonces, no es que yo puedo hacer lo que se me dé la gana. No es que I can't just do whatever I want. I have to follow the rules that Facebook gives me. Mm -hmm. Entonces, viene desde arriba, the, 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 viene desde arriba la censura, las instrucciones. So, uh, por ejemplo, um, había un video muy viral um, de, de un apoyante de Trump que fue atacado y alguien robó su, su gorra. So someone stole his hat y fue atacado y Facebook dijo que borramos ese ese video. Facebook told us to delete that post. Um, dijeron que pues el, el hombre estaba maldiciendo al, al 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 menor de edad. Like the man was cursing at the mm -hmm. minor. Mm -hmm. Y eso fue la razón que dieron, pero fue un video tremendo, viral, con millones de vistas, millions de views, y Facebook dijo que borramos eso porque muestra que, que un Trump supporter es una víctima. Entonces, sí, siempre las excepciones que, que nos dieron vinieron desde arriba, de, los, um, de Facebook. Entonces, eh, la censura se hace ahí persona a persona, no sé. A Eh, a gente que trabalha em Facebook vá com as regras que vêm de arriba, vai fazendo a censura, Mas Pero não há algum tipo de algoritmo ou robots ou um bot, uh -huh. ¿no? que que lo hace la censura também ou toda la censura es é hecha por personas que trabajan en, en Facebook. Um, Nosso nuestro trabajo como moderadores era entrenar el El AI, la artifici art inteligencia mm. artificial. So, okay. our job was to train the artificial intelligence. Entonces, si sí hay censura por el, el bot, por decir, um, pero también si hay algo que es muy trending, Facebook puede inyectar esos, esos trabajos, esos, uh, esos términos a nuestro queue. Uh, they can give us, entonces, ellos nos pueden dar, um, pues, yeah, they can inject jobs into our queue. So, if something like... Por ejemplo, si no sé si conocen a la, a la, la um, joven Greta Thunberg. Um, mm -hmm. Ella habla de, de clima sí. y todo eso. Sí, sí, sí. Um, si un ejemplo es que hubo un ataque contra ella. Que la, la estaban llamando como tonta, por decir. Como retarded en inglés. Sí. Y Facebook no, no le gustó eso. Entonces nos dieron muchos trabajos. Entonces, todo el día yo estaba revisando y borrando uh, mensajes que estaban atacando a Greta. Entonces, tiene mucho poder. Man, they can manually like, insert jobs into our queue to protect certain people. Pueden inyectar ciertos trabajos a, a, a que los revisemos para proteger a ciertas personas. Perfecto, perfecto. Ben. Bom, bueno, eu yo, yo creio que está muito claro. Aqui aquí em Brasil se habla muito de algo que, que se usa uma expressão de shadow ban. Não sei se você ha escuchado. Esto é es real? Isso existe em en, en Facebook, Twitter? Eh, ou seja, de que se, se retire o alcance de, de, de certos perfiles, de certas uh -huh. mensagens. Isto é es real ou não? Sí, es, es real. Si um, hemos documentado, hay, hay una organización. Yo, yo trabajé con Proyecto Veritas um, aquí en los Estados Unidos. Son son periodistas um, y Proyecto Veritas también hizo otra investigación con Twitter y en Twitter sí hay shadowban. Um, yo yo no soy ingeniero, uh -huh. pero sí vi. Bueno, sí, sí es muy posible. Yo he hablado con muchas personas en los Estados Unidos y su, sus grupos en Facebook van perdiendo suscriptores. Like, um, y entonces, sí, sí ocurre, um, hay mucho testimonio de otras personas que, que existe el shadow ban. Y si Twitter lo está haciendo, seguramente Facebook también. Ellos trabajan juntos cuando banean, cuando um, expulsan, cuando ban a alguien. Um, mm -hmm. Todos lo hacen a la vez. Entonces, um, sí, sí hay shadowban, um, sí existe maneras en que pueden limitar la influencia de ciertas personas. Muy bien, perfecto. ¿no? Son, son denuncias muy graves. ¿no? Muy o sea, graves. Son, son, son denuncias muy graves. Acabei aquí eh, pegando sí. <laughs> <No> en <español. laughs> Mas, eh, eh, muchas gracias, eh, Mr. Hastrug. No sé si alguien. No, no. Si alguien no, no. tiene alguna pregunta más. Thank you very much, Mr. Hartwig, Thanks. for your time. Uh, yeah, you're, you're it's, very welcome. It's a pleasure to talk with you. Yeah, thank you for having me. Um, si hay otros denunciantes, si uno de ustedes en Brasil trabaja con, con Facebook, también uno, you can, you can be a whistleblower too. Puede ser un denunciante. Um, se, like, se, valiente, uh, eh, puede exponer, pues. corruption e, e bias também em censura em Brasil muito bom muito bom okay. bem é, muito obrigado então ao senhor aí é, Ryan Hartwig que e e thanks for your courage hey you're bye. welcome bye. obrigado muito bem okay. see you later thank see you, you later all right bye bom então Realmente, né, denúncias graves aí feitas pelo pelo, pelo Ryan Hartwig, é, deu, acho que deu para entender bastante aí é, sobre a, o funcionamento interno do Facebook, né? Como é que como é que ele opera, né? Qual é o, o, enfim, né? Se você já foi já foi tesourado alguma vez, agora você já sabe como é que foi o processo para decidir seu tesouramento. É, exatamente, e também é a, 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 isso que ele falou no final: é algo que é, tem que acontecer, sabe? Se você trabalha no Facebook Brasil, se você trabalha no Twitter, e se você tem é, visto que a censura está acontecendo dentro da plataforma, você precisa vir a público, sabe? Você, você tem que esclarecer isso. No Brasil se fala muito sobre fraude eleitoral. É, existe uma compreensão um pouco errada sobre o que é a fraude eleitoral. As pessoas acham que a fraude eleitoral é a urna Smartmatic só. É também a urna Smartmatic. Ela é um dos processos de fraude eleitoral. Agora, a fraude eleitoral pior que acontece é a fraude antes da eleição. É quando você manipula a opinião das pessoas e faz com que elas tenham opção pessoal de votar, de própria vontade, votar em alguém. Então, a, a, isso que o, o Hartwig está trazendo é pura fraude eleitoral. São as redes sociais hoje manipulando a opinião das pessoas. As pessoas decidem votar na esquerda. Não é que ela vota na direita e o voto é computado para a esquerda. Ela vota na esquerda. Por uma manipulação de informação que faz com que ela entenda que a direita é algo inexpressivo, a direita não existe, tem meia dúzia de maluco. E o grande pensamento, realmente o grande... A grande informação que circula é a informação social-democrata. É, se você trabalha no Facebook, no Twitter, se você sabe de fraudes, pessoal, venha a público e exponha tudo o que está acontecendo. Vamos ajudar a limpar esse país, limpar, limpar o mundo dessa fraude que se tornou progressismo na, nas democracias. É isso aí. E tem uma outra coisa que eu acho que é importante a gente pontuar. Com essa fala dele, essa denúncia, inclusive, Ítalo, a gente... É... Quando acabar aqui a gente precisa cortar essa entrevista e colocar legenda, tá? Para uhum. colocar no nosso canal, para que as pessoas possam entender tudo, né? A gente falou muito inglês, espanhol, português, tudo junto aqui, né? Porque é o seguinte, isso aqui acaba com a narrativa do inquérito das fake news. Porque é exatamente o contrário do que tá dito. Se a gente tem um funcionário do Facebook que tá falando pra gente que existe Tá, uma política de censura denúncia dele, de alguém que trabalhou dois anos no Facebook. Existe uma política de censura contra conservadores, contra cristãos, contra católicos e contra especific especificamente a pessoa do presidente Bolsonaro. Então é exatamente o oposto. Mas que, é, isso, isso é uma, tá isso, um ato falho que é interessante você entender do ponto de vista psicológico, né? Porque é o seguinte. O ser humano ele só consegue dizer, articular aquilo que ele consegue imaginar. né Ou seja, significa que toda ação política dele está limitada pela sua imaginação. É por isso que o Hugo von tal tá, dizia que nada tá na política que não esteja primeiro na sua. na literatura no país. Por quê? Porque literatura, é a literatura é o cabusso total da imaginação corrente naquele país. E, e você, você. Aquilo ali só tá. Só... Cria um efeito político depois que já passou a ser imaginado pelas pessoas. O que você não concebe, você não faz. Essa é, essa é a questão. Bom, para você elaborar uma, uma, uma acusação dessa, você precisa imaginar isso como verdade. Então, vamos, vamos pegar aqui o que, que eles estão dizendo, dizendo a respeito do, do inquérito das fake news, etc. Ah, porque fake news praticado pelo Bolsonaro. Limitou o acesso das pessoas à informação e, portanto, elas decidiram voltar em Jair Bolsonaro, enganadas através de uma visão que poluiu o seu imaginário né, e acabou gerando aí um, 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 um efeito nocivo no processo eleitoral. Isso é o que eles estão dizendo. Por que, que é isso que eles estão dizendo? Agora nós sabemos. Eles só conseguem conceber isso porque é isso que eles fazem. É por causa disso que tá na cabeça deles, isso. É por causa disso. Sabe aquele cara que. Assim, o cara é mon71. Mon71. Aí ele. Aí ele se envolve aí num acidente de trânsito, sei lá. Esse cara, pode perceber. Esse cara aí. Esse cara vai ficar que nem um gavião. Em cima do, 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 do ninho dele. Pra, não, pra ninguém passar a perna nele. Por quê? Porque ele é um 71 ele sabe como é que faz essas coisas então eles ele, então ele vai tomar, tomar cuidado para não para não ser ser a perna às vezes a outra pessoa né normalmente a outra pessoa é honesta ela nem, nem vai ficar né? é, é, é muito muito nem, é, é, nem, nem, nem vai passar a perna no cara nem vai fazer nada com o cara mas ele vai ficar preocupado com isso ele vai ficar preocupado com isso ele vai tomar essa iniciativa e ele vai fazer é, é, as coisas de maneira como se o outro Tivesse, né Passando a perna nele, por quê? Porque é o que ele faria no lugar dele Então O que que, que que essa galera tá pensando? Ah, Bolsonaro ganhou O que que ele fez? Bom, ele fez o que eu queria ter feito Ele fez o que eu faria Se tivesse no lugar dele Então eu vou bater nele por causa disso Ele fez o que eu faria Todas essas acusações São confissões de culpa Todas essas acusações são confissões de culpa. Tudo que eles estão falando, eles só concebem porque eles fariam no lugar do Bolsonaro e tentaram fazer. Estão tentando fazer. A desgraça para eles, a graça para nós, é que não, é, não, não não funciona. O povo não é trouxa, meu filho. O povo não é trouxa. Tá? Mas é óbvio, isso não quer dizer que o que eles fazem não, não passe, não, não, não cause danos. No povo não é trouxa no coletivo, sempre tem trouxas dentro do coletivo. Essas pessoas, infelizmente, acabam caindo nessa conversa e acabam gerando danos à, à, à sociedade. Não majoritariamente, mas acabam podendo fazer é, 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 danos sérios aí ao, ao tecido social. Então, é. volta a dizer, volta, volta a frisar, todas as acusações que a esquerda e o establishment... Isso inclui Facebook, isso inclui STF, isso inclui CPMI das fake news, isso inclui. É, é, tudo isso aí. Todas as acusações que eles fazem são confissões de culpa. Isso inclui Felipe Neto também, né? E Companhia Limitada. Todas as acusações que eles fazem são confissões veladas. Exatamente. Hitler, é... o que você tá dizendo? Olavo de Carvalho, a rotina das cobras. Se há uma lição que a história ensina, documenta e prova acima de qualquer dúvida razoável é a seguinte Sempre que os comunistas acusam alguém de alguma coisa é porque já fizeram Estão fazendo ou planejam fazer logo em seguida algo muito pior Então se você quer saber o que, que os comunistas estão fazendo nesse momento, você não sabe Você não precisa nem investigar não, veja as acusações que eles fazem de nós Tudo aquilo que eles estão acusando a gente é o que eles estão fazendo, é muito fácil Ah, vocês são fascistas, pode saber, os caras estão tendo atos fascistas ah, vocês produzem fake news. Pode saber, os caras estão fazendo fake news. Tudo que eles falam que os conservadores estão fazendo, pode saber que eles já fizeram, estão fazendo, ou então vão fazer daqui a pouco. Isso aí, isso aí, veja bem, uh, Fernando, uma coisa muito interessante, mas é importante destacar o seguinte: eu, eu tô lendo o Maquiavelto Pedagogo com o pessoal uh, durante as tardes, né? Fazendo leitura comentada, e a gente está estudando muito a questão da psicologia de massa, psicologia de grupo, etc. Né? Não necessariamente, óbvio, que tem, tem aquela galera que faz isso de tipo, caso pensado. Assim, então, ó, isso aqui é tática. A gente vai fazer, então a gente vai, vai é, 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 acusar o cara para poder se livrar né, de, de antemão. Tem essa galera. Mas tem uma galera também né, que faz isso por mera... É, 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 é o mero artifício psicológico né, que eu acabei de explicar. É a imaginação do cara. O cara não concebe outra coisa. Ele não concebe outra coisa. Então ele só acusa porque é só isso que ele consegue imaginar. Por que você acha que veio PF aqui em casa? Duas vezes. Duas vezes. Tentaram achar o quê aqui em casa? E não acharam porcaria nenhuma. Quebrar o sigilo bancário do Alan. Não acharam nada. Pode quebrar o meu também? Fica à vontade. Não vão achar nada. Vão ficar até com vergonha aí. Né? Vou ficar até com vergonha. depositar tá um valorzinho ali pra mim. <laughs> né? Por que, por que fizeram isso? Porque acham de pé junto. Acreditam de pé junto, juram de pé junto que tem alguma coisa, que nós ganhamos dinheiro de Secom, de presidente da república, de Carlos Bolsonaro, do Raio que parta. Acreditam de pé junto nisso. Por que, que acreditam de pé junto nisso? Porque a única forma que eles entendem para se fazer um trabalho como o Terça Livre é levando dinheiro. Na cabeça do Alexandre Moraes não passa pela. Não, não, não entra. Não, não entra a concepção do tipo assim, não. Esses caras aí são dois coitados, dois, dois, dois moleques, que pegaram um, um computador cada um, leram alguns livros, né? E resolveram falar assim: ó, então, vamos começar a falar disso aí, pessoal. O pessoal vai começar a ouvir a gente. Se der 100 pessoas, bons se der 200, melhor, né? Pô, deu 300, uhul! Tá dando certo, vamos continuar então. E as pessoas olhando isso, falam assim: pô, esses moleques aí estão fazendo um trabalhinho bacana e tal. Tá 10 reais aqui no Superchat. Várias pessoas começaram a fazer isso e gerou isso aqui. Gerou isso aqui. O ticket médio de doação pro terça-livre é 20 reais. É 20 reais. A média de pessoas que doa, tem aí uma pessoa, viu, no Superchat que uma pessoa deu, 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 deu um valor alto aqui, né? É, é, no superchat o limite do superchat né também não é, não é muito alto é, é deu aqui um valor a mais aqui né agradeço de coração mas isso é raro isso aqui não não, não, não acontece o tempo todo né a média de pessoas é de 20 reais 15 reais r$ reais aí uma pessoa a mais né? 50 às vezes né a cara dá um então é tem doação de dois reais a gente agradece todas Todas, de coração. Temos que voltar a ler, inclusive, o Superchat, né? A gente está reformulando aqui a nossa, nossa estrutura de programa, tá? Por isso que a gente está é, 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 muito atarefado, a gente não consegue parar pra ler, tá? Mas a gente vai, vai, vai voltar com isso sim. Então, assim, é, é, mas na cabeça do, do, do Fernando Moraes, do Alexandre Moraes, não não entra isso. Isso é inconcebível. O cara sempre viveu, sempre viveu fazendo favorzinho pra poderoso, pra ser indicado. Ah, me indica aqui para secretário de justiça. Ah, me indica aqui não sei o que. Ah, ó, vou, vou, me indica aqui para ministro STF. Ah, não sei o que. a ah, minha esposa aqui tem, tem, tem um, um escritório de advocacia. Sempre viveu assim, sempre viveu trocando favores. Não consegue entender a cabeça a cabeça de uma pessoa que faz as coisas porque acredita. Não consegue a, a, entender a cabeça de uma pessoa que doa 10 reais, 20 reais, o seu suado dinheirinho, porque acredita. Assim, isso aqui, ó, vocês estão fazendo negócio que eu quero. Eu quero que continue. Tá aqui, ó, 20 reais aqui. Não consegue entender a quantidade de pessoas que fazem isso não, não passa pela cabeça deles. Isso é um problema de imaginário. Essas pessoas têm um imaginário todo, todo é, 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 é limitado. Foram vítimas também, vítimas dos, dos, an dos antecessores dentro do movimento revolucionário. O movimento revolucionário tanto se esforçou para limitar o imaginário do povo, acabou limitando o imaginário dos seus próprios sucessores. Então não, não se fazem mais comunistas como antigamente. Não se fazem mais é, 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 nem, nem, nem é, é, corruptos como antigamente. Não se fazem mais fisiológicos como antigamente. Juízes do STF, como antigamente, não tem mais. Não tem mais. Mesmo, mesmo os piores juízes, ministros do STF, da década de 50, 60, mesmo o pior deles, não chega né, a se envergonhar diante disso. Porque uma questão de incapacidade é olhar para o seu sucessor e dizer: você não é nem, não é nem uma questão moral. Né? Você, meu cara, é incompetente para ser mal você não tem competência para ser ruim não tem competência para ser ruim um cara, um ministro do STF que se dá o trabalho de vir até um canalzinho de Youtube achando que vai achar mundos e fundos e dá com a cara na porta dá com a cara na porta não achou porra nenhuma e agora tá estribuchando esse cara não tem competência para ser ruim esse cara tem que se aposentar por benefício próprio. você fala, Meu querido, vai para casa. Você não sabe fazer o que você tá se propondo. O pior do que você tá se propondo a fazer, você não sabe fazer. Vai estar muito mal. Tá? Dá um, dá um conselho fraternal aqui pro Alexandre Moraes, meu querido. Para enquanto é tempo. Se é que ainda dá tempo. Para enquanto é tempo. Pega o que você tem aí e some, meu filho. não, não vai, vai, vai ficar ruim para você sim né e eu, eu, eu não tô eu, eu não tô em condições de te ameaçar de coisíssima nenhuma eu só tô te avisando porque é isso que eu tô vendo eu só tenho minha, minha única arma que eu tenho são os olhos da minha cara né só isso seguei e e aí o que acontece né? com essas denúncias Desse funcionário do, do ex-funcionário do Facebook né o Ryan hartwig havia é, que se chamou ele para a live ontem, né? Ele estava na live dela ontem, mas a gente espera que os parlamentares possam tomar também aí uma atitude, porque é, ele precisa ser ouvido, né? Já, já que está tendo toda uma investigação sobre isso, já que estão tendo inquérito sobre isso, já que pessoas estão sendo presas, né? Estão tá havendo busca e apreensão, estão violando casas de pessoas sobre essa tal aí de milícia virtual né então a denúncia de um ex-funcionário do Facebook é algo muito grave muito sério tá ele fala aí de conluio entre até o STF é a denúncia dele então ele precisa ser ouvido ele precisa ser escutado ele tá falando dessa coisa de, de é, é Shadowban ou seja de ficar limitando alcance é exatamente o contrário de toda a narrativa, que a grande mídia né, estava colocando. Né, todas aquelas revistas né, que fizeram aqueles infográficos, né, aquela coisa, né, que a gente sabe que muita coisa ali saiu do próprio é, Luciano Ayan. Né, a gente teve aí essa, essas denúncias, né, várias pessoas falando que foram um, um, uma narrativa montada por ele. Né, mas só que agora a gente tem alguém de dentro que está colocando as informações na mesa. Tá? Isso é muito sério. Eu sei, eu sei que o pessoal né, ainda está com o efeito daquilo que o Alan contou ontem. Né? Eu também estou. Né? É, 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 o, muita gente não viu no início, né? mas o Ítalo aqui explicou. Olha, o Alan precisava né, de um tempo de descanso. E vai ter a, a, as eleições no, nos Estados Unidos no final do ano. Então... Né, unir útil ao agradável, né, do Alan e cobrir as eleições americanas. E aí, né, quando eu, pelo menos, vou contar a meu ponto de vista. Né, eu acordei hoje de manhã, cheguei aqui e soube das denúncias todas que o Alan tinha feito ontem. Então a gente não tem como falar de, de, da, das denúncias, porque a gente não tem as provas, a gente não tem os relatórios, a gente não tem nada, né? Então a gente precisa ainda <laughs> É, é, é ver, né? É ver sobre essas denúncias. Eu mesmo ainda nem tive tempo para parar, porque foi assim, um choque para mim também, hoje de manhã. Então a gente ainda vai ter que analisar isso aí, né? É, então o Terça Livre, como tal, ainda não, não tem as informações das denúncias, né? As denúncias estão lá, vocês é, viram o vídeo. Quem não viu, né? Foi uma live que, que ele fez com, com a Bia Kisses, ontem à noite, né? Então a gente é, é, não tem essas informações. Né? A gente não tem nem como falar para vocês algo a mais né? sobre isso do que está dito lá, porque na verdade o Alan que está trazendo essas informações. Né? Então fiquem tranquilos, né? O Alan está bem, né? está fora do país. Ele foi para cobrir a, as eleições e até para ter um descanso também por um tempo. E aí, né, soltou essas informações de lá que também nos pegou aqui é, de surpresa. Então, né, vocês fiquem tranquilos quanto à quanto segurança dele e tudo, né. Eu vejo muita gente aqui falando no chat preocupada, né. O Alan está bem, está está seguro, está tudo bem com ele, né. E quando conforme os dias vão passando, as informações aí vão ficando mais claras e a gente vai poder noticiar aqui de uma maneira melhor. Eu sei que tá muita gente no chat e é, é assim. Ansiosa e querendo saber mais e tal, eu também estou. <laughs> então, também estamos. Só uma coisa, pessoal, o, o Como nós não recebemos dinheiro da Secom, tá? E o Alexandre Moraes acha isso inconcebível, como eu acabei de falar agora há pouco. Provem que o Alexandre Moraes está errado, tá? E assinem a revista Terça Livre, Revista Tercalivre.com.br e o diário Ter Terça Livre, diariotercalibre.com.br. Provem que o Alexandre Moraes está errado. Tá? Provem que vocês conseguem fazer o Terça Livre crescer. É, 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 que, que, que o Terça Livre não precisa e não, nunca precisou tá? de, de, de dinheiro de SECOM, de dinheiro de Carlos, de dinheiro de ninguém. Tá? O, di, o único dinheiro que nos mantém é o dinheiro dos nossos clientes. Tá? Do pessoal que assina o Terça Livre. Do, do, do pessoal que assina o Diário Terça Livre. Né? Que, que, pessoal que assina o Diário Terça Livre. Pessoal que assina a revista Terça Livre, tá bom? Quem não sabe o diário Terça Livre é um apanhado, né? um resumo geral do boletim da manhã e do boletim da noite, tá? Todo, todos os dias você recebe, né? e hoje não vai ser diferente, você vai receber esse boletim aqui na forma de, compilada, né? de um PDF com os tópicos que a gente tratou, os principais tópicos que a gente tratou, e um resumo principal dos nossos argumentos, tá? Todos os dias você recebe. Então você entra lá. É, é livre.com.br E todas essas informações que a gente vai colher melhor, etc, vão virar matéria da revista Terça Livre. Então, entra lá, revistaterçalivre.com.br e na terça-feira sai a, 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 a revista com essa, matéria, com essa matéria na capa da revista, tá certo? Então, é isso aí, pessoal. Vamos, vamos, vamos provar que o Alexandre Moraes está errado e assinar. O, o, a revista O Diário Terça Livre. É, deixa, deixa eu fazer só um complemento aqui, pessoal. É, eu, eu também tô dando uma olhada no chat e tô vendo a preocupação. Graças a Deus, é, é, esse, essa interação que o Terça Livre tem é muito boa, isso é muito bom. As pessoas se preocupam não apenas em ouvir a gente falar, mas elas também se engajam nas pautas. Eu peço apenas que você entenda o seguinte: algumas pessoas falaram assim: não, isso que vocês estão falando é importante, mas fala do Alan. É, é, eu, eu peço que você. Respira, respira fundo e entende tudo que a gente está falando. Pega as denúncias do Alan, pega aqui o que foi falado sobre o nosso entrevistado, sobre o nosso entrevistado aqui. Você não está vendo que, na verdade, tudo é, é, é o mesmo assunto? Você vê o nosso entrevistado, ele não é brasileiro. Ele está falando sobre algo que aconteceu nos Estados Unidos e aconteceu em países de língua hispânica aqui na América Latina. Nem era do Brasil, ele não era moderador no Brasil. Então, ele está falando sobre um movimento que acontece na América, no continente americano. Esse movimento é o quê? No fundo, vamos resumir essa história toda, todas as denúncias que ele está fazendo. Você tem uma manipulação de opinião. Se vocês leram um livro que está lá na livraria do Terça Livre, que vocês com certeza leram, é lógico vocês leram, a Mente Esquerdista. Dr. Lyle Rossiter. Qual é a, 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 a mensagem daquele livro? Aquele livro ele está mostrando o seguinte. No mundo que a gente vive hoje, a mente esquerdista, a formação intelectual de um ser humano, ela é feita desde os primeiros meses de vida. Ele é um psiquiatra com mais de 30 anos de experiência e ele fez um estudo seríssimo científico, gigantesco com muitas pessoas e ele está mostrando que a nossa sociedade ela forma indivíduos esquerdistas desde os primeiros meses de vida e no final do livro ele vai conduzindo o livro e mostrando que no fim quando aquela criancinha se torna um homem adulto ele se torna alguém que gosta da pauta da esquerda alguém favorável ao modelo socialista de governo tudo o que nós estamos falando todas as denúncias tanto do Alan quanto do, do, do Hartwig quanto que a gente está falando aqui sobre propaganda comunicação tudo gira em torno da mesma coisa veja por exemplo ontem eu mostrei lá no, no Comunicação em Política. A Câmara dos Deputados, Ítalo, Max, olha, olha o nível. A Câmara dos Deputados está promovendo um curso de formação de mulheres na política. A Câmara dos Deputados está promovendo um curso de instrução para formar mulheres na política. Quem estava dando o curso? A professora Dorinha. A professora Dorinha já foi. É, é condenada pelo STF a quatro anos de prisão por peculato. Gente, nós estamos falando sobre um modelo que é esse modelo democrático de uma política representativa, o cidadão ele tem o dever de votar e o voto dele conta para eleger os políticos e esse voto ele não é Puramente lim... de forma límpida, de própria vontade do eleitor. É lógico. Todos nós tomamos as nossas decisões baseadas nas nossas preferências. E as nossas preferências são baseadas em quê? Então, se você fizer uma análise da sociologia, da psicologia que existe hoje em toda a América, que é o que a gente está tratando, nós estamos falando puramente de manipulação da democracia. Então eu peço que todos vocês que estão preocupados, graças a Deus e a preocupação tem que ter, agradecemos por ela. Eu peço apenas que você entenda que aqui não se trata apenas de um, de um assunto só. Isso aqui se trata de toda uma pauta gigantesca que nós estamos falando sobre a manipulação democrática. Em que ano? 2020: Estados Unidos, eleição para presidente da República. A eleição mais importante do planeta. Que é a eleição para presidente da República dos Estados Unidos. E 2020, Brasil, eleição minoritária. Que é quando nós formaremos as bases de vereadores e prefeitos que vão alavancar as campanhas de 2022 para presidente da República do maior país da América Latina. Então vamos entender sobre o que, que nós estamos tratando. Como nós vamos para uma campanha política com um cenário social tão manipulado assim com tanta ilegalidade. Com tanta sacanagem. Então eu peço que vocês entendam sobre tudo que está sendo tratado. Nós estamos falando nada mais, nada menos do que a manipulação da democracia. Exato. Pois é, vocês viram aí. Então, assim, é, a gente entende né, toda a preocupação e também né, é, afeta a nós também. Só que é aquilo: prestem bem atenção. No que foi dito aqui hoje, né? no que o Ryan Hartwig está denunciando, porque isso é algo muito grave. Tá? Isso é algo que precisa ser levado à frente. Ele precisa ser ouvido, ele precisa ser escutado. Os parlamentares vão ter que se mover, porque essa informação é muito séria. Tá? Essa informação é muito séria. Então, não deixem de perceber a importância daquilo. Que nós estamos falando aqui. Né, Ito? Uhum, sem dúvida. Porque é, é, senão a gente vai deixar isso de lado, vai, vai deixar isso esquecido e é exatamente né, o que nós não podemos fazer, o que nós não podemos deixar acontecer. Né? Isso aí precisa, a gente precisa ir a fundo né, pra, é, é, sobre essas informações aí, sobre esse, esse caso. Sem dúvida. A gente tem que ir a fundo nisso e aí. E com certeza o Trump vai até a última gota dessa história. Assim. sim. Tem que ir, né? Oh. Pois é, tava dando uma olhada aqui no no nos no chats, né, que as pessoas estão mandando para gente. É, bem, vamos então falar um pouco aqui da da nossa pauta. Uma boa notícia, né? Tem, <laughs> tem, tem. Mas isso é uma boa notícia Porque é, é sempre uma é, boa notícia é. Quando um conluio é posto no. É, nu É verdade é, Não há nada que é. seja oculto que não seja revelado Nem nada que esteja nas trevas que não veja a luz É isso aí é. é porque quando você abre a tampa do esgoto e mete um baigão é uma merda né? É uma tá bosta, bosta, bosta Puta que pariu Pois é <laughs> Mas o, o Abraham entrar, É confirmado como novo diretor Executivo do Banco Mundial Ou seja, todo aquele lobby Né os parlamentares tentaram, a galerinha da esquerda né, global lá tentou para tirar o Abraham. Não funcionou, meus caros. Né? Sorry, try again. Try again. <laughs> o Banco Mundial divulgou nesta quinta-feira, dia 30, que o ex-ministro da Educação, Abraham Weintraub, foi aprovado para o cargo de diretor executivo do Conselho da Instituição Está vendo aí, senhor Rodrigo Maia? Não teve não. jeito, não. O Banco Mundial confirma que o senhor Abraham Weintraub foi eleito pelo grupo de países conhecido como Constituinte, representando Brasil, Colômbia, República Dominicana, Equador, Haiti, Panamá, Filipinas, Suriname e Trinidad e Tobago, para ser diretor executivo no Conselho do Banco. Isso é declaração do próprio Banco Mundial. Ainda de acordo com o comunicado, vai entrar, assumirá o cargo na primeira semana de agosto, permanecendo até 31 de outubro de 2020, quando a posição será novamente aberta para eleição. Diretores executivos não são funcionários do Banco Mundial, eles são nomeados ou eleitos pelos representantes dos nossos acionistas, acrescentou a instituição. Segundo o site de notícias G1. A indicação ainda precisa ser confirmada pelos demais integrantes do conselho do qual vai entrar o diretor executivo. O banco tem sede em Washington. É, essa notícia está no nosso portal tercaliver.com.br. Pois é, então não adiantou, né? Toda aquela choradeira, né, aqueles é, é, ir para cortes internacionais, né, para ficar falando, adiantou nada bambaquis, de retardado. Eles acham que o ovo vai entrar, tava indo para Banco Mundial, indicado pelo Bolsonaro, né? Ah, não, ele tá ainda é, é o indicado do Bolsonaro chegando. Meu irmão, pega o currículo do camarada, meu irmão. É vai forte, olhar o currículo é do, do cara. O Cara vai para lá o dia que ele quiser. É forte, Carreira do cara no, no, no na, na, na área é gigante. currículo dele coloca ele ali tranquilamente, cargo mais do que merecido. Na verdade o que ele merece mesmo é esse cargo. Ele estava aqui no Brasil, era dando uma ajuda patriótica. É isso aí. Igual o Paulo Guedes, são pessoas que poderiam estar, tá, meu amigo, no, fazendo no é, é, trabalhando em, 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 em empresas com cargos, que o cara vai ganhar lá 100 mil por mês, 200 mil por mês. O cara tava ganhando 20 conto aqui, troco, para poder é, ajudar o país. Mas não quer ajuda também? Então pronto, tá lá. O cara tá. Não é um upgrade, não, meu amigo. Isso aqui é a carreira dele, é essa mesmo. Pega o currículo dele para ver né, é isso aí, de fato, de fato, não o, o isso mostra o seguinte, né, o é o que o Stalin chamava de êxito tático momentâneo, foi o que o STF conseguiu, né, o que que é o êxito, êxito tático momentâneo? É quando você tem uma pequena vitória no momento, mas aquilo atrapalha no desenrolar do resto da guerra, né, quando você avança com a sua tropa, né pensando em termos militares, você avança a sua tropa e de repente você percebe que a, a tropa que avançou tá cercada, né, isso é um êxito, êxito trático momentâneo, né que gera aí um, uma perda é, em termos de estratégia, o que aconteceu com a STF? A STF pressionou o Bolsonaro para tirar o Weintraub, né na narrativa, não, é porque ele pediu, etc ele falou, pediu para prender os 11 ministros isso não pode, né falou lá no momento de, de, de exaltação que tem que prender todos os 11 ministros né, isso aí já tem que é, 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 já é motivo pra tirar o cara Bom, esquecer de contar Que o fato é que a maioria da população concorda com o Weintraub Né, pra início de conversa Né, e O Weintraub Saiu mais gigante do que entrou Né Mais gigante do que entrou, tá lá Muito bem de vida agora Foi eleito, né Pra função dele Né é... Conta agora com, com um currículo muito maior E Pode até ser que volte, né? E se voltar, vai ser eleito para qualquer coisa também. Volta né? gigante, Volta né? gigante, volta gigante. O pessoal tá, tá sugerindo, inclusive, o nome dele, a boca pequena aí, tá sugerindo o nome dele pra disputar o governo do estado de São Paulo em 2022. Vocês imaginam o que, que é isso? Imaginam o que, que é isso? E 2022 chega, tá, gente? Ó, os trancos e barrancos empurrando o Fusca, ladeira acima, mas, mas chega. Né? Hum. É, chegar vai chegar. Ninguém <laughs> vai impedir o futuro não, meu. É, <laughs> Moraes é. não tem poder para parar o tempo não. A gente não. Vai chegar, de qualquer jeito vai chegar. E nós vamos <laughs> chegar como? É isso que é, tudo se trata nisso, né? No, tudo se resume a isso, né? É. Como chegaremos como que lá? Chegar é, lá. Que a gente vai chegar, a gente vai chegar. Agora como chegaremos? Chegaremos? É. Chegaremos aí é, é, realmente conseguindo com o que o indivíduo brasileiro expresse aquilo que ele realmente pensa ou chegaremos lá com toda a ideia individual manipulada? Estamos lutando para poder limpar o horizonte aí. É que a gente já está em 300, né? É. Fala 300. A gente está perguntando, tá perguntando só por questão de curiosidade, que a gente já vai, a gente já vai. É, é. é quanto a quanto? É, quanto a... é contra quanto? É. Salve! Ah, dúvida aqui minha aqui, ô Leônidas. É, é quanto a quanto aqui você está falando aí? É. é um pouco mais... Mais quando você fala, né? <laughs> pois é. é. Não. Eu queria muito. Eu queria, só um adendo. Eu oh, queria não. muito ter um dia, um dia o, o, o Thiago Ventura aqui nessa bancada. Não precisa nem <laughs> falar de política. Ah, não quero falar de. Não gosto de política e tal. Só assim, que tudo bem. Tem importância. Tem importância, né? A gente vai ter um programa de sábado só pra, desen, pra, pra descontração. É isso aí. Né? Que a gente vai beber, conversar e falar bobagem, entendeu? Então. É, queria muito ter ele nesse, nesse, nessa mesa um dia. Tá aí o convite, ó. Faça chegar o Thiago Ventura, tá bom? Para entrar em contato comigo. Muito bem. É, né? O, a, na verdade, a saída do Abraham do Mac não foi uma perda para o Abraham. É, é, é o que o, o, o Fernando falou. Ele tava aqui, meu filho. É, é se doando. Tava se doando ele. Para ele é, é muito menos jogo, assim, se a gente pensar em questão financeira. Ficar com o ministro da Educação, só dor de cabeça, né? dor de cabeça tremenda, apanhando o tempo inteiro e ganhando pouco. E a ameaça de morte? A ameaça de morte, <laughs> preocupado com a família, vocês ganhando pouco. Então era, era, era realmente aí um, um ato patriótico dele. Então quem perdeu com a saída dele fomos nós. Só né? uma, uma questão de nós. justiça histórica aqui, tá? É, eu queria também deixar aqui um abraço para o Paulo Xuxu. Quem conhece Paulo Xuxu? Não. Paulo Chuchu é, é colega do, do Eduardo Bolsonaro, né? Da de, do ABC Paulista. Então um abraço aí, Paulo Chuchu. Um dia ele vai estar tá aqui também nessa bancada aqui com a gente, tá bom? Então tá aqui o registrado aqui o um abraço. Tá certo. Bem, a gente já passou de uma hora de, de live, pessoal. A gente vai por um rápido intervalo, tá? E daqui a pouquinho a gente volta com o segundo bloco. sai Nada está na política que antes não tenha passado pela literatura. É por meio da literatura que nós vamos transformar esse país. E nós estamos em guerra. Ler, estudar, escrever. Esse é o combate. É nesse campo que nós somos fortes. É nesse campo que nós iremos vencer. A revista Terça Livre está aí. É a maior revista conservadora da América Latina. Ela está aí exatamente para poder mudar a política. Nós temos com colunistas Ernesto Araújo, o Paulo Enés vai escrever para a revista, o Mauro Fagundes vai escrever para a revista, revistatercalibre.com.br, que é ali que nós vamos vencer. É. É. Idiota, é. moleque! Eu vou, continuar eu vou continuar denunciando, denunciando os criminosos, de corruptos, corruptos canalhas. Não, não vão me parar! Vocês não nunca lidaram, lidaram com um homem, um homem, homem que não que vende se seu trabalho por 30 moedas. E vai ficar pra vai a história do, do Brasil. Brasil que você, você Alexandre, Alexandre de Moraes, desonrou a Polícia, a Polícia Federal e a Suprema, e a Suprema, Suprema Corte. Corte. Foi o maior eu ataque às instituições gente, que nós já tivemos no Brasil. Brasil. Você desonrou a justiça brasileira. Alexandre, ou você me mata, ou você não vai me calar. Esse era o recado que eu queria dar pra você, seu moleque. E eu não, eu tô, não sozinho. tô sozinho. Acabou, porra! Só aí, pessoal, estamos de volta com o nosso boletim da manhã aí, né? Dias, é... como é que, eu que Dias, aí? amigos, que dias! <laughs> Tem coisa que não tem, não tem uma descrição, é só uma interjeição só. Que dias. Pois é. Pois é. Que dias que a gente está passando aqui. Tem uma, uma notícia aqui do portal UOL que diz o seguinte, tá? Ou seja, não, não não é nossa, né, mas bem que podia ser. Vitz oferece três secretarias e institutos por votos contra impeachment. É, meus caras, a situação do Witza está difícil e ele só está se complicando cada vez mais. O governo Wilson Witzel vai usar cargos de três secretarias que se encontram vagas, assim como suas respectivas subsecretarias, né? Acho que são sete subsecretarias, institutos. Três institutos, em troca de votos de deputados estaduais do Rio de Janeiro que o livrem do impeachment. As pastas do turismo, trabalho e desenvolvimento social, consideradas secretarias técnicas, serão oferecidas a parlamentares que ainda se mostram indecisos. Após decisão do STF, que interrompeu nesta semana o processo de impeachment na Lerge, o governador Fluminense ganhou ao menos um mês para conseguir votos contra eventual afastamento. Para isso, precisa do apoio de no mínimo 35 parlamentares. Nas contas da cúpula do Palácio de Guanabara, 42 deputados ainda podem se colocar contra o impeachment. Apesar de considerar a missão quase impossível, o governo corre contra o tempo para converter esses votos. A volta de André Moura para a secretaria de Casa Civil na última semana fez com que a interlocução junto a parlamentares fosse acelerada. Seu afastamento acirrou a crise da alergia com o governo Witzel e agora ele retorna. Com a missão de evitar o impeachment do governador. <laughs> Entre a última sexta, dia 24, e segunda-feira, dia 27, 26 deputados bateram ponto no Palácio Guanabara. O secretário chegou a atender dois deputados simultaneamente. Né? Ou seja, teve visitinha lá de 26 deputados no Palácio Guanabara. Sete subsecretarias estão subordinadas às três pastas, que têm ao todo três institutos vinculados. A Secretaria de Desenvolvimento Social mantém a Fundação para a Infância e Adolescência, a Secretaria do Turismo, a Turis Rio, e a pasta do Trabalho mantém aí a Fundação Santa Cabrini. A peregrinação de deputados ao Palácio Guanabara também carrega outro simbolismo. Após relação turbulenta o executivo e o legislativo voltam a ter um canal de diálogo. O ponto de atrito era Lucas Tristão Braço direito de Vídeo, o advogado foi afastado em junho da Secretaria de Desenvolvimento Econômico. Os antigos titulares das três secretarias deixaram seus cargos em meio à crise do governo Vídeo. Ex-secretário do Trabalho, Jorge Gonçalves, pediu exoneração em maio após seu partido, Republicanos, romper com a base governista. Otávio Leite, do PSDB, deixou o turismo em junho e Fernanda Titonel. Entregou à Secretaria de Desenvolvimento Social neste mês. Ambos alegaram questões pessoais. É... Bem, o que está acontecendo aqui era mais ou menos né, o que a gente já previa. Né? Aquela tempinho que o Toffoli deu para o né? agora ele tá aí. Tentando, elaborar Tentando aí correr atrás do prejuízo. É, é difícil, difícil. O, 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 o caso do Witzel né, e agora do Moisés, ele serve muito bem, porque a gente tem um parâmetro em tempo real é, do que é um governo desmoronando. E, portanto, isso que isso sirva de lição para você que está nos assistindo, é, para é, se refrear de, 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 de acreditar em narrativas alarmistas em relação ao Bolsonaro. A situação é grave. Nós não vamos minimizar a gravidade da situação, a gravidade de questões aí de denúncias feitas, né, a gravidade aí do que das intenções, né, que a gente está começando a perceber de certos agentes públicos, né, T tudo isso é muito grave, tudo isso é muito grave. Mas o governo bolsonaro não é um governo em desmoronamento, em desfacelamento, como é o caso do Vitzel. Como é o caso do, do Moisés. Quem vier com essa narrativa pra cima de você, meu filho, é diversionista. Tá? Esse cara que tá falando isso para você, esse cara não sabe o que tá falando e só tá fazendo desserviço. Não é análise, não é nem torcida, é desespero, é alarmismo do, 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 do cara que, que, que viu um isqueiro no, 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 no teatro e já gritou fogo. Não, o esquema tá nem aceso ainda. O cara já gritou fogo já, porque ele tá com medo, né, de alguma coisa acontecer, então ele já tá, né, histérico, basicamente é histérico, tá? Então, tomem cuidado com essas narrativas. O governo do Bolsonaro, ele é muito mais sólido e a gente tem, é como eu disse, a gente tem essas do, esses dois exemplos, né, para ver o que é um governo desmoronando. Para ver o que que é um governo, que que é um governo um, um, uma situação onde o executivo já não consegue mais nada. Já não tem mais apoio de nada, ele está se amparando ali na, na coxambrada em uma perna só, que é, que é alguma burocraciazinha ali que ainda cumpre a ordem do cara. Né? Para que haja impeachment, para que haja qualquer tipo de ação contra qualquer político, na verdade, né? é preciso haver algum tipo de aceitabilidade social. Não, não existe impeachment feito com né? um presidente com uma popularidade com mais de 20%. Né? o bolsonaro está agora com 30 e tantos por cento, quase 40 por né? cento, voltou a crescer, ganhou espaço no nordeste, né? não existe esse tipo de impeachment, gente, não dá para fazer, simplesmente não dá para fazer, o cara vai lá faz e não é respeitado, simplesmente assim, tá? às vezes tem, a, a gente tem que parar de achar que a burocracia, isso é um, é um, é um, é um vício muito comum em quem acaba trabalhando em cima da, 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 do abstrato e esquece o concreto. Né? A gente tem que parar de achar que a burocracia ela é algum tipo de mecanismo autônomo, é, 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 impessoal, absolutamente impessoal, onde não hajam pessoas trabalhando, são máquinas. Né? Como, se for, como se a burocracia fosse um tipo de maquinário. O próprio termo mecanismo é mal colocado. Não é mecanismo. Mecanismo tem, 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 tem são máquinas. Você já viu é, é, algum dente de, um, de, uma, de uma engrenagem ter opinião política? Você Já viu algum dente de alguma engrenagem falando assim, ó, oh, não vou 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 fazer aqui um negocinho aqui um esqueminha aqui, eu não vou obedecer a, a engrenagem maior aqui, né? Não vou não vou girar isso aqui não, vou girar do outro jeito, né? Isso não existe na, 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 na engrenagem, no, no me, nos mecanismos. Tá? então essa analogia com o mecanismo ela é uma analogia enganosa não há mecanismo o que há são relações interpessoais né? seres humanos de corpo, alma, opinião política né? que acordam um dia um pouco mais é, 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 mal humorado outro dia mais bem humorado né? que podem inclusive cometer crimes que podem simplesmente falar assim não vou fazer que podem por meio, de, por meio da consciência recusar a fazer alguma coisa né? O que existem são pessoas que fazem isso, né? Eu vou ler para vocês. Eu li, eu li ontem. Me dá o Maquiavel Pedagogo. Está tá em cima, Max. Ali na na, na na prateleira, na prateleira. Vou ler um trechinho para vocês. É bem curtinho. Mas não vou nem ler. Vou só comentar só. Mas eu, só, eu vou abrir para vocês. Esse livro aqui, ó, Maquiava Pedagogo. Tá? Eu tô fazendo a leitura é, comentada com ela, com vocês, e tem no primeiro capítulo, primeiro capítulo, primeiro tópico do primeiro capítulo, ele fala de a submissão à autoridade. Quando você lê esse negócio aqui, você não sente muita, muita confiança não. Não sente muita alegria não. Por quê? Porque ele, ele chega à conclusão de que as pessoas quando estão submetidas a uma autoridade, elas tendem a obedecer à autoridade, né? Então assim, ó, o resultado da é experiência é espantoso. Mais de 60% dos professores levaram a, a experiência até o final, mesmo convencido de que estão administrando correntes de é, é, 450 volts. É uma experiência aí pra ver se a pessoa dá o um choque na outra, né? Mas a pessoa, a pessoa que tá recebendo, na verdade, é um ator, não tá, não tá recebendo de fato. Mas ela acha que tá dando choque. E aí eu falo, eu falo assim: Fernando, dá choque no, no, no Max. Aí você vai dar dá, dá, o Fernando, dá um choque. Aí, aí ele protesta: assim, não, mas você tem que continuar dando choque. Olha, não, você não tem opção, continua dando choque. É ver até onde ele vai. A maioria vai até o final. A maioria das pessoas vai até o final. Até 60% foi, foi até o final. Em alguns países a taxa chega até 85%. Essa coisa que mostra, mostra pra gente duas coisas. Né? É, primeiro, que a maioria das pessoas de fato tem uma tendência a obedecer a, a hierarquia. Né? Mesmo que faça coisas que vão contra a sua moralidade. Beleza. Segundo, que existe um componente cultural disso. Algum, alguns a média é 60, mas alguns países chega até 85%, né? Só que existe acredito, sempre... por exemplo, que a Alemanha seja um desses. Pois é. Pois é. Países com um pouco mais disciplina, né, acabam sendo mais, mais países onde isso aqui tá mais presente, né? O Brasil tem mais jeitinho, né? Tem mais essa, essa coisa aqui, que isso é uma vantagem pra gente. Se a gente fosse a Alemanha, nós tivéssemos a cultura da Alemanha, o Brasil já estava né, no aço faz tempo, velho. Então, o jeitinho brasileiro sempre tem um... Né? Deus escreve certo por linhas tortas mesmo, né? Isso aqui é a experiência de Milgram, né? O pessoal tá comentando aqui. Realmente, experiência de Milgram. Né? Bota aí no, no Google depois para procurar para vocês. É... Só que isso aqui, gente, mostra o seguinte também. Existe uma porcentagem de pessoas que não faz isso. Que não obedece à autoridade quando vai à contra. E é uma porcentagem significativa. Em países onde chega a, cinco, a 85%, significa que 15% dos, do, do, dos, dos alvos da experiência, dos objetos da experiência, disseram assim, não, pera lá. Você tá, a sua autoridade aí tá mandando fazer um negócio contra a minha consciência, não vou fazer, não, filho. Eu não vou fazer, não. Né? Óbvio, num caso do choque, é muito mais evidente, né? É gritante. Isso aqui é contra a sua consciência, né? numa guerra de narrativas um dos maiores problemas da guerra de narrativas é que isso aqui acaba sendo a, a coisa acaba sendo é, é, é difícil de, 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 de avaliar né então nem todo mundo tem a percepção que a gente tem muita gente faz assim mas pera lá, será que será que, que o, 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 o terceiro tá falando é verdade né mas eu, eu mas o CPM das fake news né será que eu não estão fazendo fake news mesmo será que não tem realmente esse gabinete do ódio? Eu não sei eu não tô lá não conheço não vi né as pessoas podem podem ter essa dúvida né mas quanto mais a gente vai batendo na tecla, mais vai demonstrando que nós estamos falando a verdade, mais as pessoas vão percebendo e vão faz, formando seu imaginário. E cada vez mais pessoas vão né, é, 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 se, se, se colocando, digamos assim, é, numa situação em que ele não vai obedecer à integralidade de uma ordem que ele vê que é flagrantemente imoral, antiética e inconstitucional mais e mais pessoas vão percebendo que é evidente que essa ação é inconstitucional, é evidente que essas ações elas são imorais, é evidente que essas, essas ações são antidemocráticas né? e, portanto, eles não vão obedecer, vão dar um jeito de não obedecer. Vão dar um jeito de acolchambrar, vão dar um jeito de sabotar, sabotar essa ação pérfida do sistema. Né? A gente vê isso acontecendo muito com os governos de Wilson Witson. A gente vê isso acontecendo muito, o governo o Wilson Witts, super não, né? Onde você já tem a polícia militar que já tá começando a. Mesmo a polícia militar, que é a base do governo, né? Tá começando a falar assim: ah, não, a gente vai fazer vista grossa aqui nas paradas aqui, porque, pô, ficar fechando o bar de, do, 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 suje do sujeito aqui é sacanagem, né? É, a gente vê isso acontecendo em Santa Catarina. E já vê isso acontecendo também, né? Com os poderes que estão contra Jair Messias Bolsonaro. Por quê? Porque as pessoas não são trouxas né? Quanto mais informação elas recebem Mais elas vão formando Imaginário dele, delas voltada para a verdade E é por isso que querem nos calar Eles estão desesperados Porque ao invés de se emendar O cara vai lá e bate no mensageiro né? o, cara, o cara foi pego no, no, no crime Em invés de se, se, de se corrigir O cara vai lá e, e tenta calar Quem está denunciando meu filho, meu filho, você não, você não devolve o, Uma vez o coelho sair da cartola Ele não volta mais não dá para voltar o coelho para cartola, meu filho. já era, já era. O que eu falei no primeiro bloco eu, reten, eu, eu, eu mantenho aqui, tá? Nem para ser mal o cara presta. O cara é tão incompetente que nem para ser mal o cara presta. Ainda bem, né é, Ainda bem, lógico. Ainda bem, né? Então olha, o princípio da sabedoria é você perceber o quanto você é ignorante, né? Então é, tem um pingo de sabedoria nesse momento e perceba que você não consegue vencer essa guerra eu estou dizendo isso aqui diretamente para o senhor Alexandre Moraes e para o senhor Luiz, é, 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 Luiz Roberto Barroso tá? e por extensão a todos aqueles que concordam com o que estão fazendo tenham um pingo de sabedoria, de senso de, de autopreservação e entendo que vocês não vão conseguir ganhar essa guerra porque vocês não estão com a verdade vocês não, vocês não têm noção do que seja a verdade. Vocês não têm noção do que é o seu adversário. E nós conhecemos vocês me, até melhor do que vocês mesmos. Muito bem. É, foi terça-feira que a gente entrevistou o Márcio Labre? Foi. Foi terça, né? Foi. É, naquela ocasião ali, a gente comentou aqui, né? A gente falou: Poxa, mas o Labre, o, o, o Witzel ganhando um, um novo respiro. Na verdade, ele tá ganhando tempo pra mover as peças, né? É isso aí. Articula. Ele não quer respiro porque, ah, não, adia, né? A ah, empurrar com a barriga, né? Não é. O cara quer tempo pra manipular votos, o cara quer tempo pra conversar, pra fazer reunião, pra fazer. É, é, receber as pessoas. Mas a gente falou isso aqui terça-feira, pô. Então hoje é sexta, né? Falamos na terça, três dias depois, tá aí o Max lendo uma matéria dizendo o quê? Que o Vítor recebeu 20, 26 deputados? 26. Recebeu 26 deputados? Era tanto deputado que o cara tinha. A hora que ele tinha que receber de dois em dois, que não dava tempo, a agenda não cabia. 26. É o que a gente tá falando, né? É, é, eu tenho uma, uma máxima, um dia que eu comentei lá no Comunicação e Política, né? É, e essa máxima, assim, é, eu aprendi isso vivendo em Brasília, vendo a política aqui de Brasília. Na política, sempre que você vir. É, uh, o adiamento de tomada de decisões presuma chantagem. Isso é uma, isso é uma máxima que eu vi aqui. Eu, isso aqui eu não criei, não bolei. Isso aqui veio e bateu na minha testa. que você vê isso aqui em Brasília. Você vivendo em Brasília 20 anos, você vê isso. Em Brasília, todas as vezes onde uma decisão ela é adiada, pode saber, os interlocutores querem conversar mais. Eles precisam de mais tempo para mais jantar, para mais almoço, para mais ligação, para mais reunião. Na, na casa de liderança, na casa oficial de presidente de câmara, presidente do senado, isso aqui é regra da política. Então, o se eu tá querendo ganhar tempo, tá querendo que seja adiado a tomada de decisão ali sobre o seu impeachment? pode saber, presuma, chantagem. Isso aqui é regra da política, pessoal. E a gente está vendo acontecendo aí. É, nós temos alguns governadores que estão aí na, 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 na prancha, né? Na prancha do navio pirata. O cara tá na prancha ali para ser lançado aos tubarões. Tem Moisés, tem Barbalho, tem Witzel tem Dória, né? Agora a coisa tem que acontecer, tem que acontecer logo. Se demorar, já era. Demorou, esquece. Demorou, esquece. Daqui a pouco chega o final do ano, aí já era. Pode esquecer que não tem mais. Pois é. E assim, um aviso aí pros deputados, né? Quem entrar nessa história aí do Witzel, de secretaria, subsecretaria, vai se queimar junto com ele. Tá? Porque o Vítor tá muito queimado né? Não tem condição Vocês tem... acham que o Vítor consegue ganhar Mais alguma eleição na vida dele? Eu hum. acredito que não né? Então Muito cuidado aí os deputados não, não, nessa... Normalmente eu costumo dizer que ele é, Quando uma pessoa tá saindo não ganha nem pra síndico de prédio é. né? Na verdade se o Vítor Fizer um, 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 um Fizer um, Uma votação na casa dele para ver quem vai ser o chefe da família Ele perde <laughs> pois Com é. certeza não, é, eu, eu falo isso do, de cuidado dos deputados, é no sentido de, disso aí, né? Porque você vai se associar ao Vits, você vai ser o cara que, poxa, ganhei, né? Uma secretaria, uma subsecretaria. E o povo, você acha que o povo vai gostar disso? Você acha que o povo que te elegeu, né? Vai querer te eleger de novo, sabendo que você tá articulando com o Quer Quer articular com alguém? É melhor conversar com o Cláudio Castro. É, e é o Vitz eu tá, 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 tá negociando o cargo num estado falido, hein? Exatamente. Camarada, para aceitar a proposta do Vítor, meu amigo, tá, tá ruim, tá precisando realmente tá quebrado. Exatamente. Isso aí. Bem, é, a oposição não para, né? As forças aqui em Brasília, na política brasileira, não param para tentar derrubar o presidente Bolsonaro, né? Isso aí a gente, desde o primeiro dia, na verdade, desde. Da... Da campanha, e, e é, é o que eles querem fazer de qualquer jeito, né? Tirar o Bolsonaro do poder, né? Então, eles estão com várias narrativas, porque nenhuma tem dado certo, né? Claro, você vai inventando narrativa, elas vão sendo desmentidas, elas vão se mostrando totalmente é, é, é mentirosas, e então vai caindo uma por uma. E agora, a nova narrativa é essa questão aí de abuso de autoridade, né? Que o Ministério da Justiça investigou. Esses movimentos antifas, né, que foram movimentos que bateram em pessoas, né, teve espancamento de pessoas na rua, depedra, depredação de patrimônio público. Né, e a, a, o Ministério parece que fez aí um dossiê e conseguiu até identificar servidores ligados a isso. E aí agora a oposição ela quer que o governo explique por que, que ele fez essa investigação. Né, eles estão querendo aí colocar. É uma narrativa de que o governo está usando da máquina pública para é, é ir contra seus opositores. Não é contra opositor não, meu filho, é contra criminoso. Aí está aqui, ó. O governo tem 10 dias para explicar espionagem de servidores antifascistas. Por meio da Secretaria de Operações Integradas, o CEOP. O Ministério da Justiça colocou em prática um plano de monitoramento de 579 servidores da área de segurança pública que se declararam opositores do governo. Os alvos fazem parte de movimentos autodenominados antifascistas, formado por policiais militares e civis. Agentes federais também integram um grupo que está na mira das diligências deflagradas sem inquérito ou pedidos do judiciário. Em nota, o Ministério da Justiça afirma que a prática não se tratou de investigação, mas sim atividade de inteligência. Ou seja, é, é menos ainda do que estava sendo, sendo dito. Nem era inquérito, nem era investigação, era simplesmente atividade de inteligência. Que é óbvio, você tem aí um grupo terrorista, precisa saber, né? Se tem gente ligada a esse grupo. Após o caso virar tona, o Ministério Público Federal pediu explicações do governo sobre o ato. Que relembra práticas usadas pelo regime militar. Olha só. Olha só a narrativa. Né? Notícia aqui do Correio Brasilense. Notícia do Correio Brasilense. Entre as pessoas monitoradas estão três professores universitários. O executivo tem dez dias para atender a determinação feita pelo Procurador Regional dos Direitos do Cidadão do Rio Grande do Sul, Henrico Rodrigues de Freitas. É, apesar de alegar tratar-se de um trabalho técnico, o Ministério da Justiça teria repassado informações a órgãos políticos e não só de segurança, que abre espaço para que servidores sofram retaliações ou punições de caráter ideológico e político. Olha só o que eles estão querendo dizer aqui. Né? Lembrando que no início do governo Lula, a gente teve aí uma denúncia né, de que ele mandou tirar. Né? De cargos comissionados, quem era e ideolo... quem, quem não era aí filiado a PT, ou seja, quem não era é, é a favor do, do governo dele, né? Quem era o, o, quem fazia oposição ideológica. Coisa que nunca aconteceu no, no, no governo do Bolsonaro. Sim. Mas, mas aí você veja mais uma vez aquilo que o Ítalo estava comentando, né? O pessoal é, é, faz uma denúncia daquilo que, ele, na verdade, eles, eles já cometem. Qual é a acusação? Ah, é, está perseguindo pessoas com objetivos ideológicos, pelo cunho ideológico. Mas é justamente essa a, a, a informação obtida pelo serviço de inteligência. Você tem pessoas que são funcionários públicos e, pelo cunho ideológico, eles estão perseguindo pessoas. Isso aí. O cara é professor universitário e é antifa, porra. Ah, como que você vai. Aí você pega tudo aquilo que é voltado para a, a, os alvos da operação de inteligência e joga contra a inteligência. A inteligência é ideológica. Quem é ideológico é o alvo da inteligência, cacete. Outro ponto que ficou esclarecido na matéria que lida agora na pauta é não há investigação, existe uma diferença muito grande, uma coisa é servir de inteligência até investigação, uma coisa é eu estar aqui no Facebook e eu vejo que tem um cara que eu conheço e ele é um antifa, isso não é uma investigação, outra coisa é eu falar não, pega esse fulano de tal, CPF tal, endereço tal e investigue a vida dele, então realmente para você investigar pessoas você precisa ter autorização policial, você não pode ser investigando pessoas, agora isso não foi feito, então a secretaria, a, a, o governo, ele tá, ele tá tendo o quê? Ele tá tendo um serviço de inteligência. O serviço de inteligência tá vendo que, ó, tem um monte de gente aí, funcionário público mais de 570 pessoas, funcionários públicos e que são antifas. Pronto, não investiguei ninguém. Só tô dando um fato aqui que a inteligência entendeu. É isso, é realidade. É, é isso que a gente tá vendo. E pelo amor de Deus, também, vamos ficar aqui também querendo gastar muita saliva com coisa idiota, não. Isso aqui todo mundo já sabe. O Brasil é uma sacanagem violenta. Aquela reunião ministerial, o próprio presidente Bolsonaro falou. Tá cheio de é, chinês, do Partido Comunista Chinês, é, é, na, na, no serviço público brasileiro. aí tá cheio de gente, tudo quanto é lugar. Então, também não vamos ficar aqui querendo explicar demais, não, todo mundo já entendeu isso. Tá careca de saber, né? Ah. Pois é. E, e aí tem o seguinte aqui, ó. Em nota à imprensa, a pasta afirmou que. Cabe à diretoria de inteligência, que hoje integra a Secretaria de Operações Integradas, o CEOP, do Ministério da Justiça e Segurança Pública, como atividade de rotina obter e analisar dados para a produção de conhecimento de inteligência em segurança pública e compartilhar informações com os demais órgãos componentes do sistema brasileiro de inteligência. O Ministério rebateu as acusações de irregularidades e perseguição e disse que não foi produzido dossiê contra cidadãos, mas que as ações tiveram como intuito prever a prática de crimes. Né? Ou seja, é, se você tem um grupo criminoso, um grupo que está cometendo crimes, né? espancamento de pessoas e, e, e é, é destruição de patrimônio público, depredação de patrimônio é, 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 até onde eu saiba, é crime. Tipificado no, no Código Penal. Né? porque quem está defendendo esses grupos tá o quê? fechando os olhos tá fingindo que não tá vendo os vídeos estão na internet tanto nos Estados Unidos como no Brasil né Rio de Janeiro e São Paulo principalmente foram os vídeos que eu vi tá lá batendo em pessoas o cara caído no chão e, e as pessoas chutando tudo antifa quebrando é, é, é depredando aí patrimônio público e privado tudo antifa são grupos criminosos estão cometendo crime são grupos criminosos então é óbvio que o Ministério da Justiça e Segurança Pública, como um dever de segurança pública, ele precisa fazer um serviço de inteligência para saber quem são esses caras, quem está ligado a eles, né? exatamente para impedir que eles cometam crimes contra a segurança pública. É, é, é tão louco né? a gente ter que, a gente tem que é, é é, explicar isso? É ridículo, né? é redundante. Você vê que a minha fala fica toda redundante. Simplesmente estão fazendo o trabalho deles. Não quer ser investigado pela polícia. Não, não quer é, é, entrar no serviço de inteligência, que nem investigação é. Não quer entrar no serviço de inteligência da polícia. Não cometa crimes. Simples. Não se associe com pessoas que cometem crimes. Já diria o filósofo Jair Bolsonaro, né? Não quer ir pra lá, porra. É só não matar, não roubar, não estuprar que você não vai, porra. É isso aí. <laughs> não, e, e o pior é o seguinte. Aí você poga, põe agora no, no, no meio desse debate o inquérito 4781 e o 4828. De pessoas que estão sofrendo um inquérito, que sofreram prisão temporária por frases no Twitter. Qual foi o crime que essas pessoas cometeram? Aí cadê esse pessoal todo? Cadê a mídia inteira para fazer isso aqui, para fazer essa pressão contra o inquérito? Que está investigando pessoas por sua ideologia, aí sim. Aí sim. Uma perseguição ideológica clara, porque elas estão sendo punidas. Vejam bem, elas estão sendo penalizadas no inquérito, né? nem é um processo penal. Elas já estão sendo penalizadas de antemão por questões ideológicas, aí sim. Você veja a hipocrisia dessa gente. Eu quero ver se o Correio Brasileiro escreveu uma matéria dessa aqui sobre as pessoas que sofreram as contas aí bloqueadas por ordem judicial do Alexandre de Moraes. Se ele escreveu uma matéria dessa sobre pessoas que sofreram busca e apreensão sobre Oswaldo Estácio, Saru Winter, que foram presos por frases no Twitter. Porque se se não foi isso, então esconderam o processo, autos do processo é, dos advogados. O que aí seria pior ainda. Mas tudo que os advogados tiveram acesso, a única coisa que eles estavam sendo acusados eram de frases no Twitter. Isso não é uma perseguição política e ideológica? Porque Bolsonaro é, é oposição ao STF? Aí, aí não é, né? Aí pode. Aí pode fazer inquérito, pode prender, pode fazer busca e apreensão, pode apontar a arma né, na, na, na cabeça dos outros em casa. Então quer dizer, é muita hipocrisia isso aqui, tá? A, a grande mídia me dá nojo, nojo. Vamos para a próxima. Ítalo uh, quer falar alguma coisa? Não, é só um recadinho antes da gente prosseguir. O é, pessoal tá perguntando aqui no meu chat quando que eu faço a leitura recomendada do no livro, tá? Vamos lá. É, por enquanto eu tô fazendo no meu perfil do Instagram, tá? Arroba @lorenzonitalo só inverter meu nome arroba Lorenzoni Italo tá eu faço um perfil do Instagram costumo fazer as tardes né três quatro horas eu não tenho horário fixo ainda né é, hoje infelizmente eu não vou poder fazer já tenho um compromisso já mais ou menos lá para as quatro horas né a minha, a minha tarde está tomada tenho uma, tenho duas reuniões hoje né? então não vou poder é, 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 fazer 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 a leitura tá hoje infelizmente não a partir da semana que vem eu volto a fazer, né? Durante as tardes, a partir da segunda-feira. Talvez em algum momento eu passe, eu saia do Instagram e venha para cá, para o YouTube, tá? Não tá definido isso ainda, mas por enquanto é lá no Instagram. Então corre lá é, é, e me segue lá no Instagram, @lorenzowitlo. As lives ficam gravadas, então o primeiro, o segundo episódio Vocês já podem ver, tá? É, eu, eu vou ler o livro inteiro. A ideia é essa proposta: ler o livro inteiro. Então, eu comecei na introdução, né, na, prim no, na, primeira, na primeira live. Depois, eu parti para ler os primeiros tópicos do primeiro capítulo e assim por diante. Tá bom? Então, só ir lá e conferir. Tá? Vi que o pessoal tava tá comentando bastante aqui no chat. Tá até flodando. Não, não flodem o chat, tá? Por favor. É, né, é uma questão, questão de etiqueta em chats. E depois é. até a gente pode aí deixar perguntas se o pessoal gostaria, né? De um programa aí com o Ítalo comentando o, é, o livro à tarde, né? Exato. Se o pessoal eu, gostaria. Eu, eu no faço canal. a leitura inteira do livro, tá, gente? Eu leio o livro em voz alta e vou comentando, não é comentário sobre o livro. Uhum. Né? Então, quem quiser estar com o livro aí, tiver o livro em casa e quiser abrir e, come, e, e ir lendo junto comigo, porque às vezes a pessoa tem uma dificuldade sim, de prestar sim. atenção, né? Isso é comum entre quem, quem, quem tá começando estudo agora, né? É, não é não, é, não, não se pe não pense que você é, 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 tem algum tipo de déficit de atenção nada do tipo tá é comum pessoal que está começando o livro é, a, a, a estuda agora para para ler um livro, tem dificuldade para entender, tem dificuldade para ler a frase inteira, né tem, tem um pouco de dificuldade. Manter o foco, manter né? Manter o foco. É, ler o parágrafo inteiro percebe que pensou na janta quando eu estava lendo. E não entendeu Pô, nada. É, não, isso é, comigo acontece isso até hoje, com o Max deve acontecer também, Sim, o claro. também. Acontece, isso, é, isso é muito comum. Então, às vezes, você tem que ter técnicas para ir facilitando a, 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 a apreensão do conteúdo e isso aqui, esse livro aqui eu, eu peguei esse livro de, de propósito, eu poderia ter pego aqui algum livro mais de polêmica atual, né uhum. pra, pra, mas eu quero mas eu, na verdade eu, eu quero fazer esse livro aqui porque esse livro aqui vai dar resultados mais duradouros tá, porque STF passa isso STF aí. passa, mas danos na, na inteligência ficam tá, essa é a verdadeira batalha, né? essa é a verdadeira, verdadeira guerra, batalha né? a verdadeira batalha é pela, é pela inteligência, não é contra STF, a STF vai passar daqui a pouquinho exatamente e tem uma outra narrativa, tá? A gente tem essa narrativa aí de que o governo estaria se utilizando, né, é, da máquina pública para e contra seus opositores, quando na verdade é né, o que acontece é o oposto. E também nós temos uma narrativa de que o governo estaria, né, o governo é, Bolsonaro estaria incorrendo aí em crime de responsabilidade, né, no tratamento da pandemia, da maneira com que ele tratou a pandemia, porque gastou menos do que de, do, é, é, menos de um terço do orçamento, porque comprou hidroxicloroquina e tudo isso e aí está aqui, ó, PT quer instalação da CPI da hidroxicloroquina, notícia do Congresso em foco, o deputado Rogério Correia apresentou um requerimento para instalação da Comissão Parlamentar de Inquérito destinada a investigar a superprodução de cloroquina como parte do enfrentamento ao coronavírus no Brasil, bem como a distribuição e os custos da fabricação dessa medicação. Estão sendo colhidas assinaturas para colocar o requerimento em votação. Né? São necessárias 171, das quais 41 já foram colhidas. CPIs possuem poderes de investigação próprios das autoridades judiciais. Os resultados de suas apurações são encaminhados ao Ministério Público para que promova a responsabilidade civil ou criminal dos supostos dos infratores. Né? É, então você veja: o PT querendo abrir CPI da cloroquina. Aí eu te pergunto: o que, que esses deputados sabem de medicina? Né, pra, pra, pra julgar uma questão dessa. Para julgar né? uma questão dessa. Os caras não sabem nem de tabuada, velho. Não, porque a gente, a gente tá. A gente, olha, veja vocês. Isso que você lançou é muito importante, porque a, mostra um, um, um paradoxo que comum, né, que, é, que é intrínseco ao controle estatal. Que é, se por um lado, beleza, nós vamos ter aí o, o, um grupo de é, parlamentares que bem ou mal foram eleitos, né? Mas que são a rigor incompetentes não sei que tem algum médico ali que acidentalmente é médico né? não, uhum. é, não é é decência do deputado ser médico né a não ser que você tem um médico ali né todos eles são por exemplo os Marteira né? por exemplo os mater, né é, todos eles são enquanto deputados incompetentes para decidir uma coisa como clorquina só que por outro lado se você deixar isso uh, para um conselho de classe você cria um, um, um positivismo né? você cria uma situação em que você tem decisões técnicas que acabam ocultando as reais intenções políticas por trás da, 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 das decisões. É o que a gente vê com a Brage, por exemplo, que não se pronunciou em relação a Oswaldo Eustáquio, é o que a gente vê com relação a esse grupo aí que entrou, é, um grupo de médicos aí que entrou com, o, com denúncia do Bolsonaro no, no tribunal de aia, que é só para fazer barulho. Né? é o que a gente vê, por exemplo, o grupo lá, o advogados da democracia ou a própria OAB, que é comandada pelo Felipe Santa Cruz, que agora está fazendo aí, né, um, um vai fazer um seminário onde o palestrante é o Felipe Neto, né? Então tudo isso aí você acaba criando esse problema. No final das contas, essa dicotomia entre grupo decisor técnico e grupo decisor eleito, né, é uma é, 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 cria, cria esse paradoxo, né? Como é que você resolve essa questão? Simplesmente o seguinte, ó, ninguém decide por você. Né? Quando você cria uma situação em que você tem que decidir quem é que vai mandar em você, você já perdeu, meu filho. Você já perdeu, né? Então, essa, essa, essa decisão, essa questão aí, sobre quem é que vai ocupar a, o, o, o local político onde uma decisão é tomada, tem que passar primeiro a discussão. Mas por que, que uma decisão tem que ser tomada no local político? Né? Por que, que a decisão tem que ser tomada na ágora? Por que, que não? não, por que que não e, e não na casa do cidadão? Pois é. Né? Por que na agora? Por que, na, por que no local público? Né? Deixa eu tomar minha cloroquina em paz se eu quiser, porra, vai, vai merda. Sabe? <laughs> Esse estado babá. O problema do estado babá é que se ele fosse uma boa babá até vá lá, né? Mas o estado babá por definição é uma babá relapsa. Não, e ainda é... que ele fosse uma boa babá, quem que te garante que a substituta vai ser tão boa quanto essa? Pois é, é melhor não ter é. estado babá. É, é e, ma e mais uma vez aqui, praticamente foi aqui o conceito que dominou a pauta, aquela leitura inicial, que a gente até leu aqui o, o trecho do Olavo também, de que os comunistas eles é, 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 eles denunciam né, as pessoas, eles acusam as pessoas de é, fazerem, na verdade, aquilo que eles fazem. Se você pegar isso daí, Max, que você leu. Ah, o governo gastou dinheiro indevidamente com produção de cloroquina. Beleza, então peraí, vamos, é para falar sobre dinheiro mal aplicado na, na pandemia? E os respiradores? Vocês lembram quando começou em março, que a gente falava aqui no texto, aqui é, ainda em março a gente falava sobre é, a mentira, a, a grande maluquice que estava sendo feita de dominação, de manipulação social e tal? Vocês lembram que naquela época a causa da morte... Das pessoas que eram internadas em estado grave com Covid-19, era a intubação? Hum. Vocês perceberam que pararam de intubar as pessoas? Ah, mas por quê? Intubar não é a coisa certa a fazer? Por que, que não estão intubando mais as pessoas? Quantas pessoas morreram por problemas advindos da intubação? Que gerava água no pulmão, gerava é, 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 problemas respiratórios. E a intubação levou à morte milhares de pessoas em todo o mundo. Todos os respiradores comprados, pessoal igual o Barbalho lá no Pará, que chegou ao ponto de sumir, tomou chá de sumir, sumiu, porque tava vendo que a PF ia prender ele, meteu o pé, fugiu. Comprou respirador da China que não funciona. Teve respirador é, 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 comprado que não era nem para uso no, no problema de é, é, seres humanos com problemas respiratórios. Respirador que não era nem relacionado àquilo, comprado sucata da China. E aí, vamos falar sobre uma de recursos públicos? Vamos lá, ué, vamos falar. Agora é muito fácil, o cara vai lá, gasta bilhões lá em respiradores, aí não, porque o Bolsonaro produziu cloroquina. Qual o custo da produção de cloroquina? Vocês, é, vocês estão de sacanagem com a gente, gente né? Eles vão passar vergonha com tá isso. Tá de sacanagem. Tá querendo comparar o custo para o exército produzir cloroquina... Com o custo de compra de respiradores, vamos comparar também quanto que o Tarcísio está tá gastando para asfaltar uma rodovia, quanto que o Tarcísio gasta por quilômetro pavimentado, com quanto que a Odebrecht que essas empresas cobram para pavimentar um quilômetro. Vamos bater os preços. Vamos comparar quanto que um empreiteiro um, um empreiteiro cobra e quanto que um, um soldado do exército recorde de 19 anos cobra. Para ir lá para meio do Pará pavimentar uma rodovia. Vamos comparar os valores? As palhaçadas que esse pessoal fala não tem sentido nenhum. Agora é o domínio da narrativa. É o domínio da pauta. Aí esses putos usam a máquina pública que eles têm. Igual eu falei aqui sobre a Câmara dos Deputados criando um curso para candidatas mulheres na política. Aí bota lá professora Dorinha. Tem uma máquina toda na mão. Bota a bia aqui para dar um curso. Pega o Felipe Barros. Cadê os conservadores? Vamos dar um curso para as mulheres. Vamos dar um curso aqui você mãe de família, você dona de casa, você mulher brasileira que tá aí nos rincões do Brasil e quer se candidatar a vereadora no teu município. Vamos lá, vamos fazer um curso pra essa galera. Agora é muito fácil. Você pega a máquina que está na tua mão e utiliza ela ao teu bel prazer. Nós não podemos perder por narrativa, porque pelo mérito a gente não perde, a gente ganha. Mas o mérito ele nunca chega, o objetivo desse tipo de discussão não é chegar a uma investigação de fato. Porque se você chega no mérito, você sai beneficiado. Qual seria o mérito da investigação sobre a morte da Marielle? Quem sairia perdendo se a gente chegasse na conclusão desse caso? Qual seria o mérito da investigação sobre a, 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 os mandantes do Adélio Bispo? Quem sairia perdendo nesse caso? Quais são os méritos relacionados à execução do policial que foi executado, saiu do Rio de Janeiro foi executado no interior da Bahia? Quem sairia perdendo nesse caso? Os méritos todos nos favorecem. É justamente a falta do mérito que nos castiga. Porque na falta do mérito vive apenas a narrativa. E a narrativa ela é toda dominada pelo deep state a narrativa ela é toda dominada pelo grupo da esquerda que está na mídia e o grupo da esquerda que está na política, no judiciário e na esfera administrativa. Então, pessoal, vocês que estão nos assistindo, milhares e milhares, dezenas de milhares de pessoas que, nos estão, que estão nos assistindo aqui, entendam isso. O que nós precisamos fazer não é retroceder com a pauta. O que nós precisamos fazer é avançar com a pauta. Nós precisamos da conclusão da investigação da morte da Marielle, da conclusão da investigação do Adélio Bispo, da conclusão da execução do policial que foi executado no interior é, da Bahia. Nós precisamos da conclusão de todas essas investigações porque o mérito ele nos favorece. Mas a esquerda trabalha para nunca chegar no mérito. Depender da esquerda, jamais vão solucionar o caso Marielle, nem mesmo o caso do Adélio Bispo. Pois é. E aí é o seguinte, o, o... Fernando, você levantou uma bola aqui que eu acho até interessante dos parlamentares fazer isso, de repente até mesmo o CPI mesmo. Vamos comparar quanto que o governo federal gastou em obras só, só asfaltamento. Sim. Vamos fazer a, compara a comparação é o seguinte: proporção. Quanto foi afastado, quanto foi asfaltado, quanto dinheiro foi gasto? Desse um ano e meio de Bolsonaro. E aí você pega o governo do PT e faz a mesma coisa. Quantas vezes mais foi gasto no governo do PT? É uma coisa interessante que alguém poderia né, é, é, pegar essas informações e fazer aí. Porque se, a, se, se for muito dispare, isso mostra o quê? que teve aí um, um superfaturamento, né? Um indício de superfaturamento que precisaria ser investigado. Né? Então quer fazer CPI de, de gasto do governo, né? Então vamos fazer, vamos comparar, né? vamos olhar lá no governo PT como é que foi os gastos, né? é, E aí você vê o seguinte: o deputado PT querendo fazer essa CPI contra a cloroquina, a CPI da cloroquina, né? Alguém que, né? A minha pergunta é, entende muito de medicina, entende muito de, de cloroquina, do, do, do coronavírus, para poder falar disso. Porque aqui a gente tem a informação da revista Oeste que diz o seguinte: epidemiologista de Yale diz que hidroxicloroquina é a chave para derrotar a Covid-19. Então não é que o que o, o, o Bolsonaro está tirando a cabeça dele, né? Não é que o governo federal está tirando assim do nada, né? Para ter feito que, o, o o que fez. O professor e diretor do laboratório de epidemiologia de câncer molecular de Yale, o cara hum. câncer molecular, olha só que Harvey Rich escreveu um artigo na revista Newsweek, na revista Newsweek, olha não é não é qualquer revista não. Não é assim No sentido que eu falo de, de viés né, mais conservador, não. é Essas revistas aí, bem. A tá grande mídia mesmo. Que a hidroxicloroquina é a chave para derrotar a Covid-19 e que os médicos deveriam prescrevê-la amplamente para salvar vidas de milhares de pacientes. E aí, como é que fica aquela outra, a, outra notícia em face dessa daqui? Ou, ou eu prefiro né, acreditar no deputado PT ou no. Epidemiologista de câncer de molecular de Yale que tem um artigo na Newsweek. <laughs> preciso falar mais? Não preciso nem ler o resto, né? Pois é. Não, engraçado que nesses momentos o currículo vai pela janela, né? Ah, é? O Atleta Marinho não, porque ele é formado em não sei o que da onde em, em Harvard. Ah, ele teve uma pós-graduação. É, fez uma parece. pós em, em Harvard. Harvard é. né? Gente, eu, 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 eu volto a dizer. Quando você faz. Quando você, em 99% desses casos. Que você pega um estudante brasileiro. E manda ele para fora. Você tá tirando o burro do lugar. Ele não fica mais inteligente. Só porque você tirou ele do lugar. Vamos fazer uma mudança geográfica do cara. Aqui ele tá burro. Vamos levar ele pra lá. E ele vira inteligente. Não. Não. O Brasil tem cota de, de bolsa pra essas coisas. Entendeu? O Brasil tem. O Brasil entra. entra o, cara, o cara não tá lá porque ele, ele, ele tá no mesmo patamar. Que a galera lá. Ele tá lá porque ele é brasileiro, alguém tinha que ir ele foi. A Anitta deu palestra em a Anitta Harvard. deu palestra. A, a MC Carol. <laughs> é o quê? Como é que é? Deu, a deu Anitta palestrou em... em Harvard Mentira. Ah, a, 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 aquela gordona, lá, a MC Carol. A MC Carol, a MC eu Não conheço, não. Carol. É, É. Não, Todinho, negócio todinho. Não, não, é outra é outra é outra, é outra, é outra, é outra, enfim. Isso. Ela. E, e, e Palestrou da... em Harvard também? E, não, no lugar da palestra ela pegou o microfone e cantou funk e a Anita hum. Palestrina só ouro mano. é pois é, é, é a só a, a é nata da nata hein? A elite a elite, top mesmo, hein? a elite intelectual do Ocidente meus filhos a elite intelectual do, do Ocidente aí vem o cara que realmente dedica a sua vida ao estudo né especialista em câncer molecular eu nem sabia que existia essa especificação é. cara aparentemente não eu já eu já li algumas coisas sobre isso é muito interessante né D dessa coisa de que tem a ver com aquilo que a gente estava falando dos nanômetros, né? Uhum. De você programar para pegar só aquelas moléculas de câncer ali e, e tirar o câncer do corpo do, do, do cara. É muito interessante. Assim. Tem, tem vários artigos. Maioria em é inglês, né? Português é. Português é código de guerra. Né? É. <laughs> você não acha <laughs> nada em português. Você quer não é... ser entendido, você escreve um livro em português. Mas... No mundo inteiro ninguém vai conseguir entender direito. Né? <laughs> Então é, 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 é incrível. Bem, tem uma notícia boa aqui, ó. Porra. Polícia Federal. <laughs> esse, esse, esse veio do coração, viu? Esse então. veio do coração. <laughs> Polícia Federal bate recordes de apreensão de drogas em Ponta Porã, Mato Grosso do Sul. A Polícia Federal realizou na noite desta quarta-feira, dia 29, a prisão de um homem e a apreensão de grande quantidade de droga. Policiais federais receberam a informação de que um caminhão estaria prestes a transportar grande quantidade de entorpecente. Após várias diligências, o veículo foi localizado e abordado na rodovia BR-463. Em abordagem preliminar. Foram encontrados diversos fardos contendo maconha prensada, encoberta por carga de milho em grãos. A droga foi pesada na delegacia da, de Polícia Federal de Ponta Porã, Mato Grosso do Sul, e estimativas iniciais indicam cerca de 10 toneladas. Com essa apreensão, a Polícia Federal de Ponta Porã já superou a marca de 110 toneladas de entorpecentes apreendidos apenas em 2020. O preso foi conduzido à delegacia, onde permanece à disposição da justiça. A Polícia Federal permanece trabalhando diuturnamente para combater o crime organizado em estado, em todo o estado do Mato Grosso do Sul, mantendo o ritmo dos trabalhos mesmo durante a atual crise de saúde pública, afirmou aí a Polícia Federal em nota. Né? Então, parabéns aí, né? já 110 toneladas de entorpecentes apreendidos só no primeiro semestre. A gente está fechando aí. É, é, não, fechamos já o primeiro semestre, né? ou seja, sete meses. né Só em sete meses já são 110 toneladas. Não para, né? Parabéns aí aos envolvidos, hein? É, parabéns é. Polícia Federal. E é, é, tudo isso tem que ser feito uma análise, né? Tem livros muito bons escritos sobre isso é, escritos sobre o papel do narcotráfico na política brasileira, né? O papel da, da, do tráfico de drogas. Na América Latina financiando campanhas políticas, então tem vários livros escritos sobre isso, eu sempre indico lá no, no, no canal. É... E a gente tem que entender isso, tem que entender também o seguinte, pessoal: é quanto mais se aprende, também mais se manda, né? Esse uhum. lado ele precisa ser avaliado. O Ricardo Vélez ele, ele fala sobre isso no livro dele, né? É, da guerra à Pacificação. E ele fala sobre, sobre esse fato: né? quando você vê as cifras da droga, você vê que esse material apreendido ele não é, é destrói. Uh, e ele não força uma mudança de rota do envio da droga. A droga continua sendo enviada. É muita droga, porque uh, ninguém, nem nenhum país do mundo, Estados Unidos, ninguém consegue pegar 100%. Então sempre passa muito. Você vai pegando ali é, o que você consegue, mas passa muita droga. É, é um, um trabalho muito forte sendo feito e é um trabalho, quando a gente apreende essa droga do narcotráfico, você está também limpando o cenário das, das democracias na América Latina. Porque, inclusive, o livro do Leonardo Coutinho fala muito bem sobre isso, o espectro. Ele mostra como Venezuela e Cuba. Financiavam as campanhas presidenciais em todos os países da América Latina, a esquerda sempre recebendo dinheiro para poder montar uma máquina é, de publicidade e propaganda muito forte, de forma que era praticamente impossível perder campanhas por pelo menos duas décadas no Brasil. Você tem dois FHC, dois Lula, dois Dilma, não é à toa, entendeu? Não é só burrice do eleitor, é também manipulação da vontade, manipulação do. Com comportamento da sociedade com dinheiro do narcotráfico. Isso sei, perfeitamente. Algum comentário, então? Ah, só parabenizar, né? Mais uma vez a Polícia Federal concordo com o, o, o Fernando, né? De fato, isso aí é, é, causa aí pouco efeito, né? no, no, no crime organizado. Algum efeito causa, evidentemente, né? Não, não, não haveria aquele, aquela, aquela ligação lá do, do cara do PCC no Paraná falando. Do, reclamando que havia um diálogo cabuloso anteriormente, agora não tem mais, né? Então, algum efeito causa, né? A causa, né? Mas realmente não dá para você acabar com tudo, né? é impossível, né? Materialmente impossível, né? É, mas a, a, a gente tem que fazer, é, é, nós temos que lutar como se, como se fosse possível, né? Como se fosse possível. Lógico, sabendo que o também, né? não, não podemos a pretexto, a pretexto disso eliminar é, é, liberdades fundamentais e direitos fundamentais também porque é, é, n -n não é por aí né enfim é isso é, eu me lembro que o ministro Tarcísio né da infraestrutura ele tem um plano que ele falou na reunião de balanço do ministério do ano passado que eu estive presente ali é, representando o terça livre e ele falou de um plano ali de na questão do, do, do transporte por caminhão você tem cada caminhão um registro tá você tem um registro e, e ali um, um, um sistema de vários lugares né das rodovias conforme os caminhões vão passando eles vão sendo é, é, vistoriados questão de documento né carga e tudo isso né? E assim, se aquele, se aquele plano for, for colocado em prática, que agora eu não me lembro exatamente todos os pormenores de cabeça, mas você pode até chegar num, num quase 100%, viu, Fernando? É um plano muito inteligente para controle da de carga, de transporte de cargas pela, pela via é, é, é de caminhão. Que se aquilo ali for colocado em prática, eu acho vai ser. Ou seja, sempre a possibilidade de burlar, né? É um crime. Mas vai dificultar e muito. Eu acho que vai chegar, porque a gente pode chegar aí a, a, a níveis muito bons de apreensões, né? Até, de repente, até é, é, a gente pode depois buscar conversar com ele para ver com, aqui, em que pé tá isso aí, porque seria um plano muito bom, muito importante, para a gente dar o golpe aí é, é grande nesse, nesse cartel, né? Nesses nesse, nesse criminosos. Porque também é aquilo. Você não precisa chegar nos 100%. Se você, che se você conseguisse chegar, por exemplo, em 90%, o prejuízo já seria tão grande que a operação para conseguir né, é vender aqueles 10% não paga a produção. Entende o que eu quero dizer? Uhum. Sim. Conforme você vai dando um prejuízo tão grande, você, você não para acabar com a fonte de recursos pessoal, você não precisa chegar nos 100%, que é impossível. Né? mas existe ali um, um, uma porcentagem que se você bater o cara que está produzindo ele já começa a gastar mais para produzir né? começa a dar um prejuízo maior do que o retorno da venda daquilo que passa daquilo que passa né? então é, é esse patamar que a gente tem que conseguir alcançar né? e aí é claro que até lá tem um caminho longo é. né? vai, vai ter muita represália né? Aquela, até a polícia é, que a gente comentou aquela ação de criminosos em Botucatu e parece que uma outra cidade do interior de São Paulo, né? Os policiais acreditam que pode ser também pela grande apreensão de drogas que tem ocorrido, né? E aí é, eles estão buscando fonte de recursos, né? E assalto a banco é, é, é um meio para poder botar o caixa, né? <laughs> botar o caixa do crime aí, né? É. Bem, a gente está já com duas horas de live, né? Esses dias tão turbulentos, né? E fiquem atentos, porque novas informações podem surgir. A gente está aí averiguando tudo. E a gente pode trazer novas informações para vocês. Então, obrigado, Ítalo. E obrigado, Fernando. Isso aí. Valeu. Valeu. Agradeço demais, peço a todo mundo que ainda não conhece o Comunicação e Política Que procure aí no Youtube, né? digita aí Comunicação e Política Se inscreve lá no meu canal, a gente também faz é, é, transmissões ao vivo todos os dias E temos alguns quadros lá interessantes Então vamos lá pessoal, vamos... Entrar ali no canal do Fernando Comunicação e Política, vão bater 500 mil lá, tá? E Valeu. Não vai, é, só lembrando, né, antes de, de mais nada, com o meu recadinho no final, né? Eu claro. já falei isso no meio né, do programa, mas não custa repetir. Você que quer provar que o Alexandre Moraes tá errado em relação ao Terça Livre, tá errado em relação à militância bolsonarista, tá errado em relação a tudo isso, tá? Financie o Terça Livre, Ajuda a gente a financiar o Terça Livre e receba um excelente produto. Não é nem, não é nem financie, por favor, não é. Receba um excelente produto, tá? Que é a Revista Terça Livre, que na terça-feira vai sair é, é, a reportagem sobre as denúncias do Ryan Hartwig e também comentando o que o Alan falou, né? E, e, e o Diário Terça Livre, que todos os dias você recebe um PDF sistematizando sistematizando o que a gente falou aqui durante o Boletim, tá certo? De que maneira? Com um sumário, né, do, que, do nossos nossos temas, né, e com a o resumo dos nossos argumentos. Então é simples, é muito bacana, tá? DiarioTrecalivo.com.br e RevistaTrecalivo.com.br, tá bom? Dá para é, mostrar isso aí, a capa aí, ó, do né? diário. Ah, o diário, é. vamos lá. Mostra só um pouquinho do índice para o pessoal ver como é. Isso, desce lá, vamos ver. Ah, isso aí já é o de hoje, né? Esse Os já dois de... boletins de ontem. É exatamente. É então dois. tá aí, ó. Isso aí, ó, o sumário do boletim da manhã, o que foi falado, né? o comentário do Clúcio Sepúlveda, transcrito, exatamente. né? Transcrito e, e revisado. tem sempre o linkzinho ali, ó, Saiba Mais, que você vai pro trecho do vídeo em que aquilo ali foi falado, né? Exato. Tá certo, tá ótimo. É realmente um produto muito bom e é uma demanda dos nossos seguidores, né? Sempre foi uma demanda de ter aí compilado os nossos boletins, porque muita gente não tem como assistir a essas duas horas e até para mostrar para outras pessoas também, né, pessoal? Então a gente volta hoje à noite às 20 horas com o boletim da noite, tá bom? Então fiquem com Deus, até mais tarde.